Yeah, come on, that's good. Thank you. Estou com a Amanda, como é que estamos com o bombar favorito? Está tudo bem. Ainda bem. Não, eles tiveram a mexer na handling ao Ricardo, porque os carros, a handling que eles tinham posto, estava um bocado desafinado. Nós conseguimos afinar em termos de tração e tudo, mas, por exemplo, eu se virasse assim, o caminhão virava de cangalhas. Aí, ó filho, eu diminuí o som da música, estás a falar, mas não recebe nada, por causa da música. Que música? Ou não estás a falar no live? Não, que live? Não é com a live ainda está em off? Estás a falar na live, estás, caralho? Então nada, a live ainda está em off, moço. Tá, olha aqui o off disto. Ó, está muito off realmente, espera aí. Olha aqui o live em off, olha. Pô, mas não, ouve as nossas vozes, caralho? Não vê, mano. Ah, pronto, mas no Twitch dava para ver a minha voz e a tua. Com mais com a música. Agora vai-me mais a beber água, pá. Que é para isso que eu gastei meus pontos. E bebeu IC, fone. É mesmo preguiçoso o homem. Ui! Bem, eu também vou começar o meu... Vou começar o live também daqui a nada, até já, pessoal. Até já. Ao comando. Já. Yeah. Não esqueças de beber a água, pá. É para... Não, mas é para buscar, mas é para beber a água ao C. Espeta-te com o caminhão, espeta-te com o caminhão, vá lá. Espeta-te com o caminhão, espeta-te com o caminhão. Eu não me chamo Dark, não sou uma sarica a conduzir. O quê? Desculpa, vá, pá, mas eu conduzo muito bem. Oh, Paco, obrigado aí pelos vídeos, mano. Já estás a partir isso tudo, ainda agora começou? Que? Fiz a minha primeira lâmina, tu isso, só que estava tudo mal configurado. Quem me puder ajudar é a Garcia. Chini, eu posso-te ajudar quando acabar a live. Ou, por exemplo, se tu amanhã de manhã estiveres por aí, podemos nos debruçar sobre isso. E ajudo-te a pôr isso tudo direitinho. Oh, comanda, queres comparar com um carro as sim, PTRP, a Dani. Com um caminhão que só anda aí. Claro, que tem água, portanto afeta o equilíbrio e a estabilidade do mesmo. É, quer ver isso? Mas como é que é as anis aqui, eu disse? Ó, João, continuas a ouvir em duplicado? Confirma lá se o senhor não tem duas abas abertas. Tua? Acontece muito boa, gente, sim. Ele tem diz que sim, abas. Continua a ouvir em duplicado. Como é que ele está a ouvir duplicado? Então, tem duas abas do live aberto. O resto da malta do TikTok está a ouvir em duplicado? Então, Dino, como é que estás? Boas, Gustavo. Desertei? Como é que desertei, mano? Desertando.
O resto da malta está a ouvir em duplicado também. Se calhar. O Johnny está a dizer que coube normalmente. Ah, tive que desertar, mano. Chegou aqui umas visitas. E sabes que... Às vezes é assim. Então, Dias, como é que estás? Carvalho, estou à tua espera para vir fazer uns caldos. Estou, Chini, estou. Oh, comando, esse pneu está foda, mostra lá o pneu. Não está, eles agora mudaram a handling e já não sobe. Para fazer uns caldos, ó, Carvalho. Já não sobe agora, vês? Isso não sabe nada, meu. Pois não, há bocado eles meteram a handling do Alien. Só que tem que ser afinado, percebes? Incêndio. Atenção de todas as unidades, chamada geral, a favor de dirigir-se à camarada, equipamento urbano, para sair para a última chamada de incêndio urbano. Aí a passarinha contínua. Volto já para isso. O quartel, vais mamar com todos os teus caminhos. É, manda a puta passarinha contínua, assim. Incêndio, sem informação adicional. Pronto. Oh, comando, era sério, sinceramente, nunca pensei, tipo, passarinhas que contínuas. Eu sou assim. Se não tem piada. Nunca pensei. Ah. Sabes que eu sou assim. Se fosse eu, já tinha a polícia a passar uma coima. Já tinhas levado um aviso no jogo. É algum aviso no jogo? Pô, é caralho. Era logo um aviso no jogo. Sabes que sim. Por acaso já fui. Já, será que eles estão a nanar ali dentro? Já me autuaram por estar a passar uma coima contínua. PTRP. Oh, pessoal, estão a ouvir? E de trabalhar, e de trabalhar, vamos. Oh, pessoal. Oh, malta. Olha, mas estão a dormir agora. Vai combater o incêndio sozinho, comando. Bora. Oh, pessoal. Bombeiro que é bombeiro, combate tudo sozinho, opa. Bombeiro que é bombeiro, não faz nada sozinho. Não, bombeiro que é bombeiro, oh, pessoal. Pois, está bonito. Olha, este ficar agora a nanar aqui, que tu queres ver? Não, isto tá top. Vai sozinho, ó. Espera aí, vai só um bocadinho. Confia. Ó, pessoal, eu estou farto de me chamar no jogo. Temos um alerta de incêndio urbano, malta. Tentes ficar atentos, bros. Desculpa, a gente estava a fazer o relatório. Opa, vamos lá então. Mas desculpa, esquece. É que a gente estava a que ó, comando, eu agora não quero que no servidor para te ajudar a combater o incêndio. Opa, não preciso. Tu, no mau jeito, tens para mecânico, fará para apagar incêndios. O quê? Olha, está-me a ofender. JP Nu, como é que estás? Bora. Bora. Fogo. Fogo ao pé do hospital. Pronto, e então? Estamos aqui é para apagar fogo, seja onde for, querendo. Ui, temos dois alertas? Sim. O primeiro é o do hospital. Exato, vamos para a beira do hospital, sim. O outro aparece aqui na floresta. Vamos para o hospital, olha. Alguém que escreva aí na central de comunicações e que faça disparar o alarme. Vou avisar que temos dois incêndios, um urbanos e o outro parece ser industrial. Eu vou fazer isso, tá? Ok. Está sempre um motor. Ui, que está para cair incêndios com uma coisa de olho. Está bonito, está verde, é tudo. Ai, tudo. Será que é possível uma pessoa tipo não ter mais nada a fazer na vida, meter fogo na cidade toda? Vai, arder tudo. Olha o comando, imagina. Um grupo de pessoas. Deixa. Imagina, um grupo de pessoas. Já posso falar? Podes. Ok. Imagina ver pessoas meter fogo na cidade toda, não? Será que é possível? Olha, alto. Peraí, que eu vou fazer manobra. Vou passar, vamos proteger aqui com o caminhão. Poxa, bombeiro, está a pegar fogo, poxa, bombeiro. Tá, podem, vou abrir os cofres. Posso? Força, está a trabalhar a bomba. Força.
Acaba que não te foi. Opa, siga. Opa, trabalhados. Torre, aqui Central Bombeiros está à escuta. Aqui Torre, Central Bombeiros. Sou existe uma aviência, um doido, um bate de incêndio. Peraí, oh Remy. Peraí, Remy. Para um incêndio, uma aviência para um camarada da PSP, de idade entre os 30 anos, masculino, por inovação de fogo, se possível. Torre, aqui Central de Bombeiros informa que neste momento temos todas as equipas empenhadas no incêndio junto ao Hospital de Los Santos. Necessito de autoridades para o local para a sinalização da mesma. Temos ainda um incêndio industrial a decorrer junto à zona norte do nosso quartel e não temos mais elementos para responder a nenhuma ocorrência, escute. Mais informe que deve solicitar uma meio de socorro ao CODU e não aqui ao quartel de bombeiros, escute. Aqui estou para o quartel de bombeiros, mas informe que o CODU não encontra-se ninguém. Irei desmobilizar. Façam-me favor, troquem para uma AM enquanto que os bombeiros estão. Não temos, já temos outro industrial para responder. Estou a falar com os meus. Calma. Ah, ok, até já. Foda-se, estás no fogo, eu estou a ver, caralho. Rapaziada, troquem para uma AM enquanto que o pessoal do bombeiro está. Bem, vamos para outro. Incêndio e que outro distinto. Ok. Temos que abastecer o caminhão. Sim, temos aí que abastecer. Para mim ele está cheio. Está cheio? Então vocês tiveram a gastar água, como é que está cheio? Ah! Ok, a água. Pois não é. Não estava a falar do gasóleo? Não. Onde é que temos um hidrante aqui pelo caminho? Era aqui atrás, tínhamos aqui atrás. Ah, mas deve ter aqui mais para a frente. Terceira Gomes entrar no serviço. Gomes, aqui é Rodrigo, está à escuta? É para informar que estamos neste momento a sair do incêndio confinado no Hospital de Los Santos. Temos uma nova ocorrência junto à zona industrial perto do quartel, escute. É recebido. Se for possível, pegue no VTP e faça um reconhecimento à área e depois dê o ponto de situação, por favor. Pronto, já vai cortar a vida. Que pena. Normalmente é incêndio rural, olha, não sei quanto vocês, normalmente. Mas o hospital está a arder novamente. A sério? Informar de que motivo é que se trata. Uma cena, tipo, qualquer patente pode pegar qualquer caminhão, pronto, já tudo... recebemos alerta de incêndio sem mais informações, não sabemos qual é o ponto de situação lá. Já desapareceu. Não recebi. Olha, comanda. Vamos abastecer aqui, eu vou abrir o cofre de trás. Qualquer pessoa pode, tipo, pegar num veículo dos bombeiros, pronto, já dos veículos do comando. Podem abastecer. Ou há patentes, tipo... Grande Sérgio, não tinha ideia que fazias stream, não sei se te recordas de mim, sou o Miguel, primo do Pedro das Medas, um abraço. Remini, sim, acho que sei quem és. Eu só conhecia um primo do Pedro das Medas, portanto deve ser tu. Afirmativo. Boas, Rodrigo, tudo bem? Grande Teixeira, como é que estás? Black Dean, tudo bem contigo? Eu estou a ver os comentários, só que se eu estou a jogar não posso estar atento... Ao... Alerta, sim, aí, ao chat, não é? Ou no lá meu alerta? Hospital. Para mim agora... tem incêndio no hospital ainda. Negativo, já não tenho alerta nenhum no hospital. Ok. O servidor é PTRP. Mas se quiseres mais informações, passas noutra plataforma, tens lá os dados todos. Ok. Olha, tentem verificar aí no status. A sério? Ok. Tenta verificar aí no nosso dispatch quais as ocorrências temos neste momento para responder. É só o incêndio lá na zona. Ok. Pessoal, à chegada da minha Eras no VTTP, encontro-me no incêndio industrial. Sem vítimas a contar. Tenho um incêndio industrial ali em cima, tenho um PSP já desmaiado por inalações de fumos, 193. Mas estás-me a falar na zona industrial e o PSP está lá? Sim. Ok, nós já vamos para lá então. PTP, aqui VUCI 01 a deslocar-se para o local. Segundo
informação de Kodu, existe uma vítima nesse TO. Consegue fazer o melhor reviso à zona e confirmar se a informação é fidedigna, escuto. É afirmativo. Eu não tenho qualquer equipamento. É recebido uma vítima da parte da Papa Serra, Papa. Afirmativo, ETP. Estamos a caminho do local. Peço desloque-se então ao quartel e faça deslocar uma viatura para apoio aqui ao voo. Mas ele fica no local do abastecimento. Eu não vou questionar, mas isto é incêndio rural. Ele disse que era industrial, não ouviu? Ouvi, mas todos os alertas que aqui tivemos têm sido sempre rurais. Sim, mas você não pode levar isso como chapa 5, porque isto tem indústria aqui. Não é? Sim, tem toda a razão. Se nós formos sempre a dizer que é isto ou aquilo nas zonas, um dia vamos chegar lá e vai-nos calhar mal. Central é VTTP01. VTTP01, transmita para a central. Questiono se o Kodu não consegue assegurar nenhuma ambulância. Afirmativo, vou tentar entrar em contato com os mesmos, ou se tiver essa possibilidade, agradeço. Mais informes cada local. Afirmativo, irei contactar então. Sei que esteja a ponto para central bombeiros, escuta. Olha, força. Diz. Sentes-te à para vontade? Mim, sim, mas para mim está a arder só ali à ponta. E aqui? Aqui junto a estes tubos? Só lá mesmo à frente. Então deixa que eu apague aqui. Aqui parece estar extinto. Eu vou guardar aqui, vamos lá atrás e depois fazemos o reviso à zona. ABC02, transmita para a central. Se caso não tiver operacionais, eu poderei assegurar uma ambulância. Está aqui à nossa direita. Afirmativo. Ok. Quem é que estava na central? Diz. Ouviste quem é que estava a falar à rádio? Era ABS. Ok. ABS aqui, Central Bombeiros. Central é ABS. Identifique o nome e a patente, por favor. É Bombeiro 3 Rodrigo Gomes, mais... Tenho os pés depois do aqui na estrada de trás. Parece-me estarem cercados, mas tenho acesso fácil, não tenho a minha AM. Ok, diz-me uma coisa, precisas mais alguma ambulância aqui para o local? Neste momento não, eu vou arrancar para uma outra ocorrência, qualquer coisa é só chamar. Está bem. Olha, necessito que pegues numa viatura de combate, o VUCI 2, e venhas aqui para a TO. Temos neste momento um incêndio com várias frentes ativas, este meio não é suficiente no local, podes dirigir para cá com o VUCI 02. Afirmativo. Coloca-se o VUCI mais à frente, temos incêndio aí. Temos que ir para o outro lado, porque acho que temos do outro lado GNR, entra aí. Temos aqui incêndio ainda. Eu sei, mas a GNR está ali confinada. Ah, ok. Não é GNR, é PSP. Estou habituado a trabalhar com eles nas zonas rurais. Mas olha, já viste? Ainda bem que nós jogámos o livro pela capa. Vês? Kodu transmita para a Central Bombeiros. Central Bombeiros aqui, Kodu, informa-se a última chamada.
O server é o PTRP. Em comunicação com a central de bombeiros para passar por vamos para o outro lado então. Trata-se de uma chamada não identificada, não oficializada por esta entidade. Iremos aguardar a chegada da autoridade a aquele local. Afirmativo, aqui central de bombeiros recebido, fica a aguardar. Código terminado. Gil Lopes, muito obrigado. Onde é que tu consegues ver agora as chamas? Virei à direita, no último reboque. E aqui à tua direita, não vês? Ah, só no último reboque. Então aqui também está. Pronto, então vamos okay, a este, então ou apagas este. Aqui este? Não, apaga tu já este. Chegado ao cão. Aqui mesmo atrás. Isto não está fácil, malta. Isto está aqui on fire. Você, na sua posição, consegue verificar algum foco de incêndio? Escuta. Afirmativo, do lado do Vossi 2, encontramos um foco de incêndio. Afirmativo, vocês ficam com esse flanco então e nós ficamos aqui com o flanco onde estamos a atuar neste momento. Setorizando, vocês ficam com o setor bravo e nós com o setor alto. Ah. Olha, está ali a arder. Ok, eu tive de diminuir a quantidade de débito por causa que estamos a ficar sem água. Ok. Cara, para mim, assumo agora. Sou eu, muito obrigado aí pelo follow. Muito obrigado aí pela subscrição. Muito obrigado aí pela subscrição. Da sirene dos bombeiros! Olha, aqui também auto extinguiu. Vamos fazer o revisar a zona toda então. Chamem o 112! Muito, muito obrigado! 991991 Emergency King King! Da sirene dos bombeiros! Junto. Kim bombeiro, Kim vamos bombeiro. Começar daqui para lá! Buzzer! Buzzer Fireman! Chefe do setor bravo aqui, chefe do setor alto, acho que. Neste momento não temos contacto visual com nenhum foco de incêndio no setor alfa. Vamos fazer um revisa à área, piados. Kim bombeiro do Porto. Vamos. Quem é afirmativo, façam um então revisa pé toda a área. Encontramos cara a cara no final do setor. Kim Fireman. Que Alberto Buzzer Fireman. Ronfla Fireman. Salazar aqui. Cos do incêndio. Quem da Sirene, da Sirene. Entrei neste momento de serviço. Está óbvio que é necessário alguma coisa aí nesse tempo. É afirmativo. Se pudesse deslocar como uma viatura de abastecimento, agradecia. Escuto. Cos do incêndio aqui, Salazar. É afirmativo. Posso tirar a Val 01? A afirmativa, avanço com vela, o Val 01 para o TO, escuto. Sobes ali em cima para ver? Sim. Muito obrigado aí pelo apoio, muito, muito obrigado. Sabes se esta zona foi afetada pelo incêndio? Pá, não parece. Ok, então há condições de segurança para subir ao telhado? Sim, ou não? Sim. Com cuidado, ok? Ok. Espera aí. Deixa. Espera aí. Toma lá a espia. Passei. Toma lá. Pronto. Tá. Prossegue que eu vou guiar-me-te aqui. Vai lá. Ok, certíssimo. Ei, backpack, como é que estás? Tudo bem? Maltinha, que está aí no TIC. Se puderem, passem pela outra plataforma onde eu estou em live. Lá conseguem ter acesso a toda a informação do servidor onde eu estou a jogar. Bem como aos links do Discord. Meu e aqui do servidor. Então, Dino. Cruz Carol, muito obrigado aí por seguir o canal. Como é que estás? Dinis, tudo bem contigo? Salve, Patulino. O que é que tem, Dino? O que é que foi? Tenho mais espia, vou regressar. Afirmativo, estou a puxar. Está bem, está bem. Boa noite, Fim. Como é que estás? Tudo bem contigo? Está tudo, Dinis. E tu, o que é que andas a fazer, Dinis?
Zé Pedro, obrigado aí por seguir. Cos de incêndio, vale 01, escuta. Vale 01 aqui, cos de incêndio. Informe, chegada ao local. Afirmativo, se puder posicionar junto do Vussi 01, o mesmo já se encontra com 3 quartos de água, para abastecer o mesmo escuto. Afirmativo, assim farei. Posso? Podes, passa para este lado. Bem, começando já com... Oh, fofinho, vê lá. É do Silva, como é que estás? Tá. Desengata aí a espinha e passa. Tá. Ok, vamos lá. Central do Bombeiro, do Estagiário Paulo, chamado ao serviço. Estagiário Paulo, aqui central recebido. Pós, equivale e informe Vussi 01 a ser abastecido neste momento. Vale 01 aqui com os incêndios recebido. Como é que está a vossa zona? Controlado. Ok. Nossa, nós também já fizemos o revisar a zona toda. Também não conseguimos encontrar qualquer foco de incêndio, nem nenhum local com temperatura excessiva. Portanto, vamos só proceder ao abastecimento do Vussi. E vamos... Vocês precisam de água? Não, está cheio, está cheio. Está cheio? Ok. Então, podem regressar ao quartel. E encontramos lá, está bem? Bah, obrigado pelo apoio, pessoal. Nada. O jogo é GTA Roleplay. Não tens, Martim? Pronto, segues aí, não há problema. Não tenho a hipótese de mandar links. Central, eu vou precisar de informa neste momento. Retorno à base. Central Bombeiros, recebido. Nelson, muito obrigado aí por seguir o canal. João Pereira, muito obrigado aí por seguir o canal. Como é que vocês estão, malta? Não, isto é só PC, Martim. Leandro, muito obrigado aí por seguir o canal. Como é que vocês estão, malta? Lacrão, muito obrigado por seguir o canal. Nem um metro de nós. Ora viva, pronto, pessoal. Deixa-me depois fala disso. Ora, viva. Tudo bem? Está tudo. Pronto, já está, já fizemos a revista. Já detectámos onde é que provavelmente foi o início do incêndio. Estamos a falar aqui com o chefe da empresa. Para... É só abastecer e vamos então para o quartel. Está bem. Rafa. É só mais um bocadinho que o Lúcio já está quase. Central Bombeiros, okay. Questiona quem está a comunicar. É PTRP. Tivemos 2 focos de incêndio ao mesmo tempo no hospital e aqui. Pois eu esqueci-me disso. Estava aqui a passar aqui o briefing e esqueci-me de falar do incêndio. Então, no hospital. Lá, nós tivemos um incêndio na Grove Street que eu nem sequer sabia. Foda-se. Olha, perguntou ao Américo, não sei se o Américo. Sim, estive lá. Foda-se, grande incêndio, estou-te mesmo a dizer. Aqui aquele incêndio. Tínhamos qualquer tipo de acesso ao incêndio e aquilo tudo arde. Peraí, deixa eu ver. Estas habitações, estás a ver? Técnicas de manobra e reanimação a serem executadas sem qualquer tipo de sucesso. Acho que eles não sabem. Alertado, indica não ter meios disponíveis, conseguem despachar meios. Então tem que ser o CODU a pedir para nós. Olha lá. Ainda no incêndio do hospital tinham 4 INEMs, mas não tem ninguém. Eu acho que ele vai falar contigo, ó Silva. Diz-lhe só CODU. Central é Terceira Gomes. Terceira Gomes, transmita. Informam que aqui no quartel temos 3 operacionais. Se possível, fazer despachar uma ambulância para o tempo chamado CSP21. É afirmativo, no entanto, informa essa central que solicitou o meio que o pedido de encaminhamento de meios é sempre através de CODU, ok? Não diretamente ao quartel de bombeiros, o CODU não tem meios disponíveis, solicita ao quartel e é assim que está protocolado as coisas, ok? Mas envia na mesma ambulância para prestar socorro. É recebido. À chegada irei tentar ter uma breve reunião com os mesmos para solicitar isto. Sem isso problema, agradeço a prontidão. Com falta de água, tenho que hidratar. Ora, viva a GM, tá como é que estás? Silva. Tranquilo. Está quase. Olha, desculpa estás... de tarde deixar-te a batata quente na mão, mas teve mesmo que ser. De tarde, serviço, quando tive que sair de serviço? Quando? Foi 21, então, quando? É... Quando estávamos aí a trabalhar?
Opa, oh, Silvio, eu, olha, eu ontem, ou ontem, Brito, o que é que obrigado aí por seguir o canal, como é que estás? Estava no incêndio rural. João Gomes, está tudo bem, aqui contigo. Olha, aqui uma situação pessoal, tive que sair e sair. Sim, mano, muito obrigado por seguir o canal. Esqueci-me de avisar o pessoal e ainda por cima. Sim, mas isso, eu isso, não gosto quando dessas é situações. Assim, quando é assim, nem sequer é preciso muita conversa. Quando um gajo tem que sair, é só, o pessoal tem que sair. E depois, ele que se justifica a quem tem que se justificar. Claro. Não é? Agora imagina que o Américo sai agora. E a gente vai dizer... Claro, claro. A rádio é do servidor. Ele depois falou com... A rádio é do servidor. Nuno, muito obrigado aí pelo teu fala. Como é que estás? À vontade, tranquilo. Só preciso é que tu me digas. Salazar, vou tirar o pé. Vou beber um chazinho. Sim, senhora. Tranquilo. Bem, malta, vamos... Como é que isso está? Pá, eu acho que isto já está quase. Está? Ver. Pela. Não, está quase. Ainda falta mais um bocadinho. Ok. Vocês 02 já saíram deste L? Já estão a responder a outra ocorrência. Está tudo bem. Isto já está quase que isto demora. Maltinha, o servidor abriu há relativamente pouco tempo. Existe possibilidade de vocês fazerem aqui a vossa história. Não existe tags, por exemplo, para gangues, mas vocês podem ter o vosso grupo e fazer a parte ilegal quem quiser. Porque o servidor existe essa possibilidade. Portanto, existem as ferramentas disponíveis para quem quiser fazer o legal, o ilegal, criar empresas. Ponto de exclamação assim RP, Brito. Fazer roleplay, informamos por exemplo, de... Estás a ver? Por exemplo, Burger Shot, que neste momento há oficinas, pois, criar empresas, banilas, bares, etc, etc, etc. Preciso de um PC melhor para jogar RPI. Pois, aqui puxa um bocadinho, sim. VUCI, não, a ocorrência não era um incêndio urbano, ó, Tiago Neves. Era isso, então mandava quê? Dois VLCIs? Sim, então, mas agora, quem quiser vir jogar, faz ponto de exclamação RP, tem aí o link. Tenham que fazer uma pequena candidatura do whitelist. Para já, eu disse, demora cerca, no máximo, até 48 para ser respondido. E depois podem jogar. Central, lembra-se. Segundo o... A prota ligada aqui. Ambulância 5, aqui Central transmite. Informa a nossa chegada uma vítima grave em PCR. A questão no apoio, a possibilidade de vida para diferenciar. Ambulância 5, aqui Central, vai informar, vai interrogar o CODU se tem meio já disponível para apoio a essa situação. Escuto. É recebido. B5, aqui Central, passa a canal 1. Acho que eu vejo no sistema, vais comunicar. Burger Shot não responde. CODU, aqui Central Bombeiros, escuto. Central Bombeiros, aguarde. Torre mais informe, irei mobilizar a M01 para o local. Central Bombeiros, aqui Torre, afirmativo. CODU, aqui Central Bombeiros, informa que foi solicitado pela nossa BSC05, não tem possibilidade de entrar em contato com o CODU. Apoio diferenciado para uma vítima em paragem cardiorrespiratória. Interrogo se tem disponibilidade de envio de meio diferenciado. Escuto. Central Bombas, que CODU é recebido, iremos enviar a VMER. Interrogo qual é o código postal dessa mesma ocorrência. Chefe, vou se abastecido. Ok. CODU, aqui Central Bombeiros informa que vai enviar através de status CODU o ponto de localização da ocorrência. Escuto. Central Bombeiros, aqui CODU é recebido. Aguardar. CODU, aqui Central Bombeiros, passa a canal 3. Ambulância 5, aqui Central Bombeiros. Prossiga. Informo que o CODU tem disponibilidade de envio de VMER para o local. Solicito que envie status CODU para a mesma fazer a triangulação. Escuto. É recebido. Sai do caminhão, por favor. Val 01, aqui, Cos de Incêndio. Siga, Cos. Val 01, informo que essa unidade pode ser desmobilizada para o quartel. É recebido, sim, Ferreira. Malta, desculpem não estar atento ao chat, mas isto às vezes começa aqui a cair chamadas, que é uma coisa doida.
E pronto, candidatura para o PSP fechou às 17h30. Cheguei a casa às 18h e pouco, tá, já não consegui. Os cofres todos fechados. Ok. Tenta abrir ticket, informa da situação, mano. Se não tiveste mesmo hipótese de fazer, tenta abrir um ticket, tenta explicar à staff o que é que aconteceu, a ver se existe possibilidade ainda de inserir. Vou ter que me ausentar cerca de 5 a 10 mics. Ok, ok. Mas depois irei regressar ao serviço, ok? Ok, quando regressar, informa central, está bem? Certíssimo. Abriu as candidaturas para VRRP. Ok, ok. És de 3,5, está bem, mano. Tipo, trabalho das 17 às 19. Mano, é como eu te digo, abre um ticket, explica a tua situação na tranquilidade. Pá, se der, deu. Se não der, não deu. Mas faz isso. Explica a tua situação. Dizes que não tiveste mesmo hipótese por motivos de trabalho de inserir a tua candidatura à PSP. Pá, e vê se eles conseguem abrir uma exceção. Falar não custa. Mano, se não der, não deu. E tens que respeitar isso, porque se existe horas e datas para candidaturas. Pá, se der, e se eles abrirem a exceção, ótimo, excelente. Eu sei que, pelo que eu ouvi dizer, atenção malta, que isto não é regra, amanhã vai abrir as candidaturas do INEM. Tens que solicitar aqui um VUSI para esta zona, um off-road. É verdade. Boa noite, malta. Como é que vocês estão? Tudo bem? Matreiro, obrigado aí por seguires o canal. Luciano, muito obrigado aí por seguires o canal. Como é que estás? Sim, é o que eu estou a dizer ao Killer. Experimenta. Se der, deu. Se não der, pá. Amigos na mesma e tenta fazer a tua cena enquanto não abrir novamente as candidaturas. Percebes? Como diz o meu avô, não é sempre garantido. Se vier o sim, excelente. Pá, se não vier o não, temos que respeitar. O servidor é PTRP 2.0. É um servidor whitelist, em que vocês têm que fazer uma pequena candidatura. E ao fim de 48 horas, ou até 48 horas, poderá ser respondido e aceito ou não. Se forem aceitos. Olha, vi quando você estava lá em casa, lá no seu computador. Sim. Vi que lá o camarada, o outro que estava consigo, convidou-me para podermos ir lá jogar naquele jogo do sim, computador. Sim, mas sim, sim. Ainda estava disponível. Pronto, quando quiser é bem-vindo. Tive que emprestar ali o computador a outra pessoa, estava lá. Sem problema. Lá em casa. Quando quiser é que me diga bem-vindo. Sim, estamos no quartel agora. Ai, as luvas não tirou outra vez. Central Bombeiros, aqui estagiário Américo Mantas, informe que esta mesma hora me encontra 10-7. Central Bombeiros recebido. Isto, meu Deus, quando elas começam a cair, nem é bom. Nem é bom. 10-7 é saída de serviço. É uma pausa para o serviço. Maltinha, que está aí na live, qual é que você joga aqui no PTRP? Jogas? Ok. Jogas em alguma unidade aqui do quartel? Sim, Silva. Também temos incêndios florestais, sim. Silva? Sim, Salazar. O que é que se faz? Vais sair? Vais ficar? Não, eu vou ficar, eu vou ficar. Ah, então assim está bem. Está tudo Gamerfire. Agora é que tinha que me chatear contigo. Não, agora vou ficar. Agente, what else? Muito bem. Tranquilo, temos aí o Gomes e mais um estagiário, dá para fazer assim uma cena engraçada até. E o outro estagiário também daqui a um bocadinho está aí outra vez. Ah, ele... Aqui temos, e temos...
Sim, ele vai sair, mas ele disse 10, 15 minutos e voltou. Ah, ok, ok. É isto, temos incêndios florestais. Incêndio, em Egito Preto, acabou de fazer um incêndio. Olha, é para nós, bora lá. Onde é que é a chamada? É na floresta ou é na via pública? É urbano, é urbano. Urbano, ok. Aí. Voltei cá, comandante. Muito bem. E temos incêndios de viaturas, como podem ver. Temos tudo. Tudo e mais alguma coisa. Informas à central que vamos sair? Sim, eu vou assumir chefe de viatura. Oh, obrigado. Central, aqui você 01, escuto. Você 01, aqui central, transmite. Central, aqui você 01, informe. Não, nós fazemos tudo. Pré-hospitalar, incêndios, encarceramento. Destina um incêndio urbano. Código postal 143. À chegada do local irei dar posito. Vocês fizeram aqui central recebido. Central, vocês fizeram terminado. Ui. Mano, sou o regional de Los Santos, do Cizero. Até é meio caminho do... Exatamente. Vou sair. Mano, sou o regional, aqui do Cizero 1, escuta. Vou Cizero 1, transmita para o comando sub-regional. Regional, vou fazer um informe chegado ao local, mais informe, vejo incêndio em relva seca, mais informe, prossigo com reconhecimento e ataque direto, mas no local suficientes, assumo COS Bombeiro da Terceira, COS Polícia Municipal, escuta. COS Polícia Municipal, aqui comando o seu regional recebido. Silva. Diz-me. Faz-me um favor, pega-me aí numa agulheta de 25 aí do cartel, okay, e ataca-me aí, se isso não é nada. Comando Sub-Regional, COS Polícia Municipal, mais informo, Papa Mike já se encontra no TO a fazer corte de trânsito. Faixa da esquerda e do meio, totalmente cortadas. Está a lagar bué, não está? Tá, vai parado porque vai parado, nós ainda não queremos nada, mano. Isso é que vocês solicitaram ainda a pedaços de incêndio. Porque a gente não teve disponibilidade nenhuma, verdade? Não, não tem problemas, é isto, já está tratado. Silva, está feito? Está feito. Trata só aí do rescaldo, vamos molhar bem aqui a zona. Ok, lá no... obrigadinho. Ora, é assim igualmente. Vê lá, não te afastes muito. Isso faz, muito obrigado aí por seguir o canal. Como é que estás? O server é PTRP. Perfeito. Fui aceito no servidor. Queria saber ser polícia. Estou mortinho para poder começar. Mas tens que aguardar, mano, que cabra. Estava difícil, Pepe.
Mas vai jogando, ou oh, Alex, faz a tua personagem e vai fazendo a tua cena. Eu Lucy aqui assim do lado direito em cima tá do bem. Passeio. Tá bem. Comando Subregional de Los Santos, aqui com as Polícia Municipal. Com as Polícia Municipal, aqui Comando Subregional de Los Santos, transmito. Comando Subregional de Los Santos, aqui com as Polícia Municipal, informo. As candidaturas de que, Alex? Completamente extinto. Finalizando. Fogo, até me assustou. Agora que me assustou. Gonçalo, muito obrigado aí pelo sul. Desmobilizadas, passa a designar-me por Lucy 01, escuto. Vou 01 aqui, comando sub-regional recebido. 0 a 5 a 95 a 23. 23. Está feito. Para polícia, GNR, bombeiros. É assim, eu sei que o INEM vai abrir amanhã, pelo que me disseram. Bombeiros, não sei. E polícia também não sei. Mas isto depende da cena da gestão de pessoal. Muito obrigado, ao Pepe. Muito, muito obrigado. Esta hora em transporte, muito obrigado pelo apoio. Vítima de PCR revertida, após acidente de viação, muito obrigado, David, por seguires aí o canal também. Grande a Pepe. Leve, já se encontra estabilizado. Pepe, depois manda-me PM no Discord, faz favor. ABC5 aqui central. Alex, entra, cria a personagem, começa a jogar. Assim que houver cenas, candidaturas abertas, candidatas-te, mano. Mas vai jogando. Muito obrigado ao Pepe aí pelos 22 bits. Ok, vamos lá. Mais 30. Oh, que caralho. Vocês partem-me esta merda toda, malta. Olha aí os copos. Sim. Vocês partem-me isto tudo, malta. Não estou habituado a isto. O servidor é PTRP. Faz ponto de exclamação RP e tens acesso a toda a informação, mano. Muito obrigado ao Pepe. Fogo. Muito, muito obrigado, mano. Servidor é o PTRP. Francisco, tens que entrar na outra plataforma, mano. Acho que o RP de bombeiro é complicado para mim, independentemente de estar à espera para saber se entro nos bombeiros aqui na minha zona. O RP de bombeiro é mais complexo, porque tem muitas vertentes, não digo que não. Mas a polícia também não é fácil, mano. Obrigado, ao Pepe. Muito obrigado. Muito, muito obrigado, mano. Luís Miguel, Ibraz e Francisco, tenham que entrar aí na plataforma no vosso... que aparece no rodapé da vossa tela. E lá tem acesso a toda a informação do servidor, malta. Está bem? Então, Sam Tuga, como é que tu estás? Muito obrigado, Inês, pelos aplausos. Estes dois dias que não fizeste live, tive a ver todas as que tinhas aí. Muito, muito obrigado. Aí, o El Paco. Foda-se. Vocês partem esta merda toda, malta. Vocês estão a partir isto tudo. Depois não estou atento ao jogo. Depois como é que é? Fogo. Fogo. Está tudo, Sam. Está tudo fixe, mano. E tu, o que é que tens jogado? Uma série ficas à espera da nova temporada. É mais ou menos isso, ao pé. Olha, hoje vais-te rir. Hoje tivemos aí uma cena na live que eu fiz no início da tarde. Vais-te rir. Porque aconteceu lá uma cena... Não sei se já vistes, com os BFs, olha, partimos o caca a rir. É verdade, eu 8, 9, 10, faltam-me 2 subs para eu atingir a meta que a stream, que a Twitch me propôs. Faltam 2. Eu tenho 8 neste momento. Eu estou a fazer lives desde que horas? Só comecei agora há 48 minutos, mas a primeira que fiz da tarde também tive para aí uma hora. Agora esta comecei para aí há 48 minutos. Vocês sois grandes, só Pepe e Alpaca, sois grandes, tens arrebentado isso tudo aí. E eu agradeço bastante pelo apoio. A plataforma é a que está aí no rodapé, ó João. É que está aí no rodapé da vossa tela. Oh Pepe, manda-me depois uma PM, por favor, com o teu nome do Discord e o teu nome da Twitch. Para eu fazer depois lá, adicionar lá na minha aba, tá bem? Façam isso, por favor.
Alex, tens que ir ver a VOD da última stream para saberes, mano. Ivo Rodrigues, muito obrigado aí por seguires o canal. Como é que tu estás? Malta, estamos nos 983 seguidores. Estamos quase a atingir os 1000. Vocês são incríveis. Será que até ao fim do mês vamos aos 1000? Está feito, Salazar. Não. Dá, Pepe, entra aí e falas comigo, é tranquilo. Central ABS-05 e forma de retorno à base. Queres voltar a assumir central, não? Não, assume tu, se faz favor, que é melhor. Se não te importares. ABS-05 aqui central, recebido, escuta. Já, ainda no outro dia eram 800 e mostraste a rua. Imagina se mostrar o que mostras se chegares aos 1000. Não mostro mais do que posso mostrar. Não mostro mais nada do que posso mostrar. É no PC, João. É no PC. Então, tudo bem? Pepe. Tudo. Traz-me um copinho de água ou assim, se faz favor. Nada. Alguém pode dizer a diferença entre a polícia e a PM, além da polícia prender e a PM revocar carros? A PM está mais... Salvos, mais ou menos. A PM está... Epa! A PM está mais focada no centro da cidade em si, ok, malta? A PM gera mais as cenas dentro da cidade. A PSP é... Imaginem, centro, periferia e naqueles crimes mais, entre aspas, violentos, são eles que atuam. A PM é gestão de trânsito, estacionamentos, essas tretas assim. Mas fazem grande trabalho. Boas, Adelar, como é que estás? Coisa. Diz, Pepe. É normal a live ter mais delay no Twitch do que no TikTok? É. Ok. Não, pode ser, não é normal. É assim. Depende. Eu vou-te dizer porquê. No TikTok normalmente não tem tanto delay porque não tem tantos programas a trabalhar juntamente com a plataforma, percebes? Uhum. Tu és o Pepe? Eu sou o Pepe? Sim. Sou o Pepe e sou o Henrique do TikTok. Só que os nomes são diferentes, mas sim. Ok. Agora tenho outro nome aqui. Yeah. Ok. A Twitch, como eu estava a dizer... Puxa, tem mais plataformas a trabalhar com ela. Por exemplo, eu neste momento com a Twitch eu tenho quase 4 programas a trabalhar, percebes? Por trás. Uhum. E por exemplo, quando às vezes, isto eu ainda não consegui descobrir porquê. Porque eu tenho computador. Obrigado. Porque eu tenho computador para aguentar com isto. Mas não consigo às vezes entender porquê. Que ela fica-me tipo um bocado lagada de vez em quando. Uhum. Dino. É já, Dino. Portanto, isto acontece ela lagar. Às vezes, eu não sei se é por causa do software da webcam. A realidade às vezes é, se eu desligo a web, ou se eu oculto a web da stream da Twitch, deixo de ter tanto lag. Mas eu não sei porque é que a web faz isto. Porque a web não me está... não consome recursos, percebes? Embora ela seja ou da Razer e seja Full HD a 100 FPS, se calhar é por isso. E trabalha 1080p, tem muita resolução e pode ser disso, mas eu não quero acreditar que seja. E então, imagina, quando há essas travadas na stream, ela fica com delay. E então, porque ela, para ela acompanhar e não dar assim muito atraso, ela então atrasa um pouco a stream para não dar tanto delay a quem está a ver. E depois tu começas a ver ali com delay de diferença entre o TikTok e aqui a stream. Ok, faz sentido. Mas eu ainda não consegui descobrir porquê, ainda ando aqui às voltas, mas eu também sou ainda um noob nestas andanças de streams. Mas é normal, eu acho que faz sempre um bocado de delay. Sim, existe sempre ali um bocadinho de delay, percebes? Mas, por exemplo, a própria stream, a própria Twitch, dá-te a possibilidade de tu pôs delay nas coisas, percebes? Mas eu não tenho, exato, mas eu não tenho isso. Portanto, o delay devia ser uma coisa mínima mesmo. A realidade é que lá está, quando dá-me esse lag, começa-me a atrasar a stream. E pronto. Okay. Mas eu ainda não consegui descobrir porque é, como eu digo, eu sou novo nestas andanças, eu comecei a fazer stream para há um mês,
a sério, tipo, mais regularmente e não percebo nada desta porcaria. Há dias os alertas da Jundóvia, eu não sabia porquê. Andei às voltas e eles começaram a dar, mas se me perguntares o que é que fizeste, não sei. Sei que eles estão a dar. Gonçalves, é o PTRP. Fazes ponto de exclamação RP, tens acesso aí a toda a informação. Boas, fiz ontem candidatura whitelist e não dá para entrar no servidor. Já te responderam? Já foste aceite? Gustan, muito obrigado aí por seguires o canal. Como é que tu estás? Diniz aí o polvo. Ó, Serol, tens que ver se já te aceitaram, mano. Se conseguires ver as salas todas aqui do Discord, lá do PTRP, é porque pode, já tens a whitelist. És bem... Bombeiro onde? Sou bombeiro em Ariosa Rio Tinto, malta. Sou bombeiro em Ariosa Rio Tinto. 985 seguidores, malta, e faltam 2 subs para atingir a meta. Boas, Henrique. Ainda não, mas é porque é essa diferença neste servidor? Ainda não, mas porque é que é essa diferença? Porque é um servidor whitelist, mano, e tens que fazer uma candidatura e até 48 horas tens que aguardar essa resposta da parte deles. Se eles estiverem muito ocupados, não vão ver tão rápido. Às vezes há mais candidaturas, também não veem tão rápido. E o limite que eles dão são 48, até 48 horas. O que é ter em consideração quando entrar nos bombeiros aqui na minha zona? O que há de ter? Que idade é que tens, Alex? Eu, quando vou fazer a candidatura, aparece Steam Link. Quando vejo isso no Google, escreves Steam Link. Ou vais às definições da tua Steam perfil e tens lá também o link. Sim, faltam dois subs, sim. São 8, 9, 10. Eles têm aqui 10, eu tenho 8 de 10. Henrique, muito obrigado aí pelos TikToks. Armamar Viseu, ok. 24, ok. E tu ainda não... Não sou eu. Não és tu o quê? Sou eu, gajo, se eu invadir no telemóvel. Hã? Às vezes invadem o telemóvel, por isso é que se vê. É, invadem o telemóvel, fazem. É. Oh, Alex, e vais-te candidatar, vais entrar agora para a Corporação de Bombeiros, é isso? E qual é a corporação que vais? Só a partir dos 17 é que podes começar a formação. Na verdade, a formação de bombeiros existe muito mais cedo. Existe a escola de infantes e cadetes. Portanto, podes entrar para os bombeiros com mais tempo. Agora, só a partir dos 18 anos e quando se conclui a formação de bombeiro de terceira classe, ou neste caso bombeiro de terceira, que já não existe de classe, é que começas a ter a formação, entre aspas, mais a sério e consegues ir fazer serviços. Mas formação de bombeiro, por exemplo, Ordem Unida, conhecimento de suporte básico de vida e tudo, é como cadete, muito mais novo, já podes frequentar. Não é muito difícil. Comprei o meu primeiro caminhão no Eurotruck, usando o modo para aumentar o preço de cargas. Ok, Gustavo, fizeste bem. Central Bombeiros, aqui Estagiário Américo, quantas informo que esta mesma hora... Sim, eu sei, eu também trabalho nos bombeiros, bro, por isso estava a explicar. Ok, ok, Gonçalves. Fizeste bem a explicar, mano. Ajudei a malta, obrigado. Mas bombeiro há quanto tempo, tu? 24 anos. Já é tempo. Já me candidatei, estou à espera até dia 30 de setembro. Estou na espera agora. Ok, e a que corporação é que candidataste? Bombeiros Voluntários de Trancoso Guarda. Ok. Mano, isto é assim. Ser bombeiro implica gostar. E disponibilidade, acima de tudo. O foco é tentar absorver o máximo do conhecimento que os teus colegas te passam. E cada dia tentar ser melhor. Não, Ricardo, não sou do primeiro. Olha, esclarece-me uma coisa já agora. Diz. Para conseguir tirar depois que caminhão compraste, Gustavo? Diz. O curso para conduzir as ambulâncias? Sim. É que é? É preciso algum tempo assim de carta, 2 anos, não? Para conduzir ambulâncias? Tens que ter a carta pelo menos há 2 anos. Há 2 anos. Sim. E depois tens que fazer o... Tens que ter um atestado médico, tens que ir fazer os testes psicotécnicos e averbar a carta para o grupo 2. Tu tens isso, não? Tu eu tenho isso tudo, sim, sim, sim. Eu tenho toda, eu conduzo todos os veículos da corporação, desde até embarcações. Tens caminhões? Sim, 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 sim. Eu conduzo tudo. Só não conduzo o veículo plataforma,
porque é preciso uma formação especial e só alguns elementos do quartel neste momento é que estão autorizados a conduzi-la. Agora, o resto eu conduzo todos os veículos da corporação, todos. E vou agora começar, vou-me candidatar para conduzir a moto, que eles agora têm uma moto também. Ah, estava a ver aqui a respeito de um helicóptero, assim. Não. Sasa, ponto de exclamação RP. Ponto de exclamação RP. Nunca subiste assim de... Não, porque na antiga corporação onde eu estava... E não é possível agora subir... Agora é, em princípio, no final deste ano vou subir para bombeiro de segunda. Mas tem, segunda? Sim, tem que ser patamar a patamar, percebes? Tu não podes avançar patamar. Imagina, já és bombeiro há 20 anos. Certo. Se eu fizer, imagina, de 2 em 2 anos... Em 20 anos é muito. Pois é. Mas na corporação onde eu estava não havia progressão de carreira, percebes? Porque eles não tinham efetivos suficientes para fazer subida de carreira. Então eu tive que manter no posto onde estava. Agora, como estou noutra corporação nova... Vai fazer agora 2 anos que entrei nesta corporação nova. Já mas existe possibilidade... Ariosa Retinto, sim. Já existe possibilidade de progressão na carreira. E, em princípio, no final do ano, vai abrir essa... A escola para nós subirmos. Ok. Tu és bombeiro profissional ou és... Eu trabalho na corporação, sim. Mas também faço o meu piquete voluntário. Ok. Pronto, mas és mesmo bombeiro. A tua profissão é bombeiro, não é? A minha profissão é bombeiro, sim. A minha profissão é bombeiro, sim. Eu faço, normalmente, o posto de emergência médica dos bombeiros de Ariosa Rio Tinto. Ok. Ando na PEM deles. Pronto, basicamente eu faço o pré-hospitalar, entendes? O meu trabalho... Sim. Pronto, temos a APE, que está afeta aos veículos de combate a incêndio e desencarceramento, etc. E eu faço o pré-hospitalar. Ok, gostas mais de pré-hospitalar do que de incêndio? Gosto das duas coisas, mas... Eu gosto de incêndio, por acaso. Eu não gostava de pré-hospitalar, mas eu acho que também era aquele medo e aquele receio, porque trabalhar com pessoas não é fácil, não é? É uma vida que tens nas tuas mãos. A partir do momento em que eu comecei a estudar... Sim, a partir do momento em que comecei a me aplicar, a estudar, a enriquecer o meu conhecimento e tudo, percebes? E tirei o TAS, etc. Pá, agora gosto muito de fazer pré-hospitalar. Sim, agora eu sou TAS só. Como estou a fazer agora a recruta também, por isso é que estou a tentar conhecer e aprender. Quanto mais saber, melhor, claro. A sério, Dino? Sim, pá, é como eu digo, nem toda a gente pode gostar de tudo, não somos bons em tudo, é a realidade, eu não sou bom em tudo. Sinto-me mais confortável numa área do que noutra, porque também faço mais uma área que outra, percebes? Claro. Pronto, e é o que é. É preciso é gostar de fazer o que se faz. Espera aí, sim. Só dava dois de cabeça. Atenção a todo o pessoal no quartel, dirigem-se à parada, por favor. Estás indo a servidor há quanto tempo? Há pouco. Okay. Basicamente, desde que eles agora mudaram para RP. Mês e pouco? Não precisam de formar, malta, podemos fazer aqui um círculo. Sim, para aí, sim. Bem, então temos 3 bombeiros da terceira, muito bem. Temos 2 estagiários. E um comandante. Alto. Oh, então, já não está aqui quem falou. E então, e uma questão. Equipas, já tem? Viva segundo, tudo bem? Ora viva, eu estou a ser Rodrigo. Ia fazer mesmo isso agora, não sabia que estava aí. Então, pode fazer, eu estou a observar só. Aquele elemento que está ali, já venho aí. Quer que lhe apresente a formatura ou posso fazer a divisão de equipas assim? Olha o Sr. Francisco. Pessoal, atenção. À vontade. Dá licença? Dá licença? À vontade. Licença. Peguei a segunda. Então, para sérios. Oh, maravilha. Sim. Voltei, foi branco de novo, mas olha. Pois, a ver, olha. Já parei. Tem que apanhar sol outra vez. Uns urbanos, você fica já aí escurinho. Olha, não sei não. Pronto. Adjunto, quero fazer aí a criação das equipas. Façam vocês que eu só estou a olhar. Ah, mas está aí o segundo. O segundo disse que só está a olhar.
Aqui o outro vai senhor elemento também. Do comando. Eu quero ver como é que trabalham quando não estou aqui. Vá, vamos lá, comecem. Então vá. Quando, só cá estamos nós ou há mais gente em ocorrência? Não, só estamos nós. Ok, muito bem. Eu gosto de trabalhar como voluntários, vocês já sabem disso. ABSC. Voluntários. Jesus, eu já não consigo mais. Eu estou um bocado escaldado também, mas se for necessário, eu posso ir. Sim, se for necessário, também vou, não é? Mas tu precisas assegurar um ABSC, tanto eu como acho que o segundo conseguimos assegurar também. A questão de nós ficarmos sempre mais para trás é para estarmos salvaguardados com uma ocorrência. Isso é óbvio. Pronto. Não pensem que nós não queremos fazer, porque se for preciso a gente também faz, está bem? Tá bem. Que ninguém quer fazer ambulância. Que é para não calhar ser para os mesmos. Voluntários. A vossa ambulância de saída é uma INEM, ok? Senhor Adjunto? Sim. Saiu aí uma coisinha nova, acho eu que as ambulâncias INEM que apareceu agora é tranquilo, tripulada por TAS, não sei se tem alguma confirmação disso já agora, para eu ter a certeza disso ou não. É verdade, mas a gente aqui temos TATs melhores que muitos TAS, por isso a gente não liga muito a isso. Concordo plenamente. Por isso, foi boa. A INEM sai na mesma, porque desde que o serviço seja bem feito, estamos a representar a associação. Ah, nada, concordo. Estás na IPA, okay, vocês dois PEM, já têm demissão, podem tirar PEM. A vossa viatura, meterem no primeiro portão e fazer checklist. Não tenho dela, feito é assim, não. Eu, quando há incêndios, vou de voluntário, ao Ricardo. Eu okay. Já passou o tempo de ser explorado. A ganhar meia dúzia de trocos. Acho que esta é a cena de avião, que está andando nas horas. Sabes que já são 24 anos a fazer incêndios. É verdade, Francisco, depois preciso falar. Sim, contigo. Tá bem. Mas continua. Já vamos ouvir. Sr. Comandante, sou eu para seguir na ABS também? É, exato. Foste tu que levantaste as mãos, não foi? Sim. Força, vai lá ajudá-lo. Ao resto da malta, estamos aqui nós. Ao segundo, se houver ocorrência, sais connosco, correto? Afirmativo. Ou seja, se houver ocorrência... Ah, fundão, SAT, olhar que estão branco, passaram para o todos. Mesmo comando subregional Trancoso. Não sei se cabemos lá todos, mas... Yeah, lá. Devemos arranjar maneira. Nós mudámos aqui. Nós antes fazíamos mais a zona norte, agora estamos a fazer também uma parte da Aveiro. Como chefe de equipa. Aqui o pessoal do Porto. Como combatentes. Se percebes, ao Ricardo? Se for uma viatura só de 4 e seja, por exemplo, vamos supor um incêndio florestal ou o quê, sai um BF e um BTTF, por exemplo. Isso. Ou um BAL. Já está a jabadeira. Depois a gente já se organiza. Mas não costuma sair o segundo. Em ocorrências técnicas. Opa. Sai. Ah, ok. Não é nada pessoal, okay. Né? Então, segundo, vamos lá falar um bocadinho. É, vamos lá. Bom, pessoal, alguma coisa, nós estamos no gabinete, está bem? Senhor. Veja. Até já. Oh, deixa-me lá ver o óleo disto. Salazar. Isto já tem o óleo todo que é mais. Salazar? Ah, eu vou só lá entrar. Sim. Para verificar as gavetas. Vamos aqui, anda aqui, ó, estagiário. Como é que te chamas? Carlos Moás. Ah, é o Paulo, ok. Vocês não foram chamados? Não fomos. Ó, Salazar, não queres falar aí um bocadinho do desencarceramento connosco? Pá, desencarceramento... Ou outra coisa qualquer. Desencarceramento. Tu, por acaso, tens andado a pedir muito desencarceramento ultimamente. Pá, a partir do momento em que tu disseste sinta a vontade, eu quero aprender. Pá, então... Mas se quiseres falar de outra área, podemos falar para não ser sempre arroz também. Não, é assim, desencarceramento. Desencarceramento tem várias coisas. É assim, podemos pôr ali a viatura e tu falas sobre o material que está lá no SAT. Dizes onde é que está o quê e etc. Mas, por exemplo, seria interessante, antes de falar sobre o material, falar sobre quem é que constitui um FSAT, que funções que guarda. Tem, quem é que está na guarda, E etc. Então é muito aqui fomos chamados do BFC e das VTTF, se não me engano, expor, portanto tínhamos fogo aqui no concelho. 2, 3, 4, 5, somos 5 dentro do FSAT. Enquanto muitas galas da zona então do Porto. Então vamos imaginar desta maneira. Há muitos gritos, pois sim, na zona do Porto, sim. Temos o chefe de viatura e temos três elementos lá atrás. Neste exemplo são todos bombeiros da terceira.
À chegada ao local é feita sempre a descida pelo lado que o chefe indica, portanto aqui não é possível, mas supostamente à chegada do local, se o chefe diz que está a desembarcar pela esquerda, nós saímos todos pela esquerda, porque pela direita estamos sujeitos a levar com uma viatura em cima. Aqui não, coisa, não é como Rodrigo. É compreensível, sim. Mas geralmente chegamos ao local, é feito uma mini formatura entre aspas, o pessoal ali junto ao veículo, okay. Não era para abre-se perguntar, os cofres, o motorista junta-se ao resto da equipa, e o chefe vai delegar um homem, seja ele o motorista, seja ele, seja ele o Silva, seja ele o Paulo. 70% daqui da corporação são bombeiros na vida real. De preferência. Tirando assim, ok. Mas tem malta aqui que não é bombeiro e entende muito dos bombeiros. Logo, porque estudou para jogar na para fazer o 360. E o que é que é o 360? É muito simples. Nós chegamos a um acidente. O chefe de equipa delega a função de um segundo elemento para trazer um extintor. Tu jogas roleplay? O chefe de equipa vai fazer um 360 à volta do veículo sinistrado, dos veículos sinistrados. É? Falar aqui de Portugal, por exemplo, uma colisão dos veículos ligeiros, por exemplo. Em Portugal, uma coisa assim, maiores dimensões, já é outra situação. Durante o 360, o chefe de viatura tem que ter atenção de fugas de óleo, fugas de combustível, fumos, libertação de gás, libertação de vapor, Filipe Mota, PTRP. Carros elétricos, para ver se as baterias estão PTRP 2.0. Mas fazei ao link... Ao segundo. Dá-me permissão. Fala. Não, é só para dar um beijinho na moto. Que o Motas é o meu sonho. Eu e o Francisco vamos fazer só aqui um testezinho que queremos fazer por causa aqui para a moto, por causa para depois liberar que é que acham disso, libertarmos moto? A moto. Com licença. Certo, não pode ser com moto. Porque só nós aqui a moto ainda não está disponível para nós. Força. Tá bom. Isto é mesmo bonito. Meu Deus, dá-me logo aqui um infarto agudo de miocárdio. Agora está-se também aqui sim, na minha zona que eu peto aqui para compravas uma, digo eu. Eu pois já comprava já, mas sabes que existe outra prioridade. Tu entendes o que eu estou a dizer, não entendes agora, oh Paulo? Sim, sim. Pronto. Bem, continuando, o Salazar, então, desculpa lá. Como eu estava a dizer, portanto, o chefe de pois é, malta, dois chubes, se puder, pode ser que disse, encontremos aí a moto. Com licença. Atento, sim. O comando que está na ABS, é isso? Negativo. Não, é o Papa. Ah, ok. Não, não. É o adjunto. Pronto, ok. Era só isso que eu queria saber. É só não, para é saber o adjunto isso. Ou o Silva? Não, não. O adjunto, eles não iam sair nas motas. Mas acho que só saiu um, adjunto, não sei. Não, o adjunto está dentro da... Ó, oh, é ele que está dentro da ambulância. Ah, okay. É? Pronto. Ah, é, não vi, eu então. Acho que é ele. É ele. Pronto, tudo bem. Acho que foi o segundo que levou a moto. Ok, ok. Lá vai ele. Enquanto isso, o chefe de equipa também vai já delineando uma estratégia de como é que vai fazer proceder, portanto, durante as manobras. Do 360. Da corporação onde eu estou. Situação. O que é que ele viu? O que é que ele vai fazer? Gosto do... Ele tem todos os recursos à sua disponibilidade. Portanto, gosto chefe do... de equipa, gosto da nossa ambulância nova, a ABS ele tem que decidir o que é que vai fazer. Então temos uma vítima. Gosto da moto. O elemento é... mais diferenciado no VSAT, e agora, atenção que existem exceções. Nós a moto não sei qual é a sigla ainda. Que não se sinta à vontade na abordagem à vítima. Mas não, diga-me isso, não sei. Aqui no servidor? O TAT a seguir a abordagem. Na corporação já temos já. Já temos já. Portador, por exemplo, uma. Caso, manobrador de ferramenta. Tanto faz. É Volkswagen, a marca da ABS. Mais diferenciado no que toca. Eu depois ponho umas fotografias ao Alex para tu veres no meu Discord. Entra lá no meu Discord, depois eu ponho lá umas fotos. À frente da viatura, estica o braço e diz: olhe para a minha mão, não se mexa, olhe para a minha mão, falta. Olhe para a minha mão. Central Bombeiros, aqui não a BC. Não mexa nada. 6, perdão. Não faça nada. É uma das novas. Acho que não sei se é Crafter. Central Bombeiros, aqui a BC. 6, informe que esta viatura se encontra dirigida a um posto de gasolina para abastecer e a um posto de lavagem. Escuta. Maltinha, dois chaves para chegar aos 10. Temos 993 seguidores e temos aí a minha metinha para a minha nova placa da Razer, para melhorar o canal. Portanto, temos aqui três objetivos para arrebentar este mês com a live toda. Então depois, entre umas ferramentas,
Como é que funcionam as ferramentas? Não, Jorge, eles ajudam, eles dão formação também, Jorge. Tens é que ter vontade de aprender e jogar. Os ferramentas, assim é que é o nome correto. Vão haver cerca de 3 elementos. Sim, muito obrigado, eu preciso do canal. Muito, muito obrigado. O segundo vai apoiar o primeiro e o terceiro vai apoiar o segundo que está a apoiar o primeiro. Como é que funciona hoje em dia e graças a Deus as nossas ferramentas até 48 horas. Mas às vezes, imaginem, 10 minutos aceita. Ok, vou tentar aprender isto mais. Nada mais, nada menos. Escreve isso com pés e cabeça, com calma. Onde o gerador vai criar ar. Ou seja, vai meter enquanto ar puderes. De compressão nas mangueiras e vai fazer com que as ferramentas funcionem. Nós aqui temos já ferramentas com baterias que já funcionam sem a necessidade do ar, ou seja, hidraulicamente. E já são mais levezinhas também. Também muito mais levezinhas, graças a Deus. Posto isto, o chefe vai chegar ao pé dos elementos e vai dizer: Silva, pega no expansor. Paulinho, vais apoiar o Silva. Boas, André Almeida. Desculpa, já estou a completamente a saltar aqui uma coisa, pessoal. Quando o socorrista vai para a frente da viatura, é logo frente à estabilização. Estamos bem, André, e tu como é que estás? O que é que tu andas a fazer? Seja com escoras, seja com steps, pá, é preciso estabilizar... Maltinha do TIC, tenho aí o vosso link da minha outra plataforma. Passem por lá, por favor. Deixem aquele apoio. É, os 4 pontos, geralmente é feita assim. E lá podemos conversar melhor. É feita de outra maneira, se tiver de lado é feita de... Olha, a minha ABS-C07 é igual a esta que está aqui a chegar, só que não é PEM, é toda vermelha. É exatamente igual a esta que está aqui a chegar no jogo. Tendo a estabilização sucesso. Tens os alertas de resgate de pontos muito altos? Porquê? Será que agora vai ficar melhor? A FTKP então vai delegar as funções, por exemplo, Silva vais pegar no extensor, no expansor e o Paulinho vai te dar apoio. Boa noite, Lucas, como é que estás? Como é que geralmente é feita as operações? Geralmente Silva. O expansor ele esmaga. Carlos Peixoto, muito obrigado aí por seguir o canal. Ele cria espaços, ele pode abrir até um ângulo de 180 graus. Não é igual a esta ambulância que está ali parada, é igualzinho, só que é vermelha. Toda vermelha. É a ambulância do nosso centenário. Mediante do lado do acesso que queremos criar. Está tudo bem, Lucas. O expansor vai ser esmagada. Portanto, Central Bombeiros, aqui a BSR6. Assim é o PTRP 2.0. Faz ponto de exclamação RP. Tens de fazer depois a whitelist. Se apanharmos a mola e se a mola parte, estamos sujeitos a levar... Quer dizer, aquilo é uma força brutal. Estavas em corporação, quilos de melros. Bombeiros Voluntários de Melros. Tendo feito o esmagamento naquela primeira secção, vai Conselho então de Gondomar. O segundo elemento com uma tesoura, vai efetuar ali a porta. Vai 35 minutos de viagem. Depois, daqui novamente, com o expansor, portanto, na zona dos pés, onde supostamente estão os pés da vítima, mas do lado de fora, vai ser esmagado novamente. A tesoura vai haver, vai haver, Silva, vai haver. Esse espaço todo que nós cortamos vai ser dobrado para cima. Ah, dá fofinho. Vamos ter acesso direto aos pedais e aos pés da vítima. Posto qual, Alex? Isto, geralmente, se for necessário criar espaço... Márcio, muito obrigado aí por seguir o canal. Como é que tu estás? Temos o extensor. Barbosa, muito obrigado aí por compartilhares. O extensor não é nada mais, nada a live. Mais do que muito obrigado. Uma ferramenta que numa ponta tem uma cabeça, noutra ponta tem outra cabeça. Nós vamos colocar aquilo em que uma cabeça vai ficar apoiada no tablier, na parte inferior do tablier, ou seja, olha, os meus colegas vão passar aqui fora. Tablier do carro, tem a parte de cima, depois tem a parte onde aparece o velocímetro e o conta-quilómetros, acho que é o urbano, e desce até chegar mais ou menos ao nosso nível dos joelhos. Vai ser apoiado nessa zona do tablier. O caminhão urbano da minha corporação a passar aqui a tocar. Vai ser apoiada no canto da porta, ou seja, olha, acendeu a janela. Opa, pessoal, depois continuo. Estamos a ser chamado quando estás em casa? Não. Chama de geral à rede, assinamento para o incêndio no Vanilla, Bussi 01. VTTF-01, escuta. Quanto a bombeiros? Central Caduque e Central Bom.
Se entrou um imbecil, cita uma ambulância para o nosso local, por favor. Central Caduque, Central Bombeiros. Pessoal, de momento não temos nenhuma ambulância disponível, escuto. Afirmativo, obrigado. Terminado, que eu tinha chamado a serviço. Tiraste? Francisco, vais a fechar o bolso? Opa, não sei se o bolso dá para mais. Dá, dá. O bolso dá para mais 5. Dois. Silva, quem é que... Também são grandes, Silva, são. Repete a última. Esquece. Já sei. Para ele. Obrigado, André. Muito obrigado. Ah, yeah, se tu estiveres por aí, vai haver, de certeza absoluta. Posso seguir? Pode ir, Eric. O John vai trazer o balde. André, muito obrigado aí por seguir o canal. Não vou estar atento aí às coisas, malta. Vou estar atento ao RP agora. Silva no volante. Salazar como combatente. Salazar é um estagiário, certo? Certo. Pronto, Salazar, tu e o estagiário, qual é o seu nome? Qual pessoal da ambulância? Ele vai é capacete. Uma coisa. Chegar ao local, vamos tentar saber se tem vítimas ou não. Vamos tentar fazer uma busca primária com o recurso a mangueira, ok? Que é para tentar entrar no local. Se conseguir se entrar no local, faça uma busca primária ao local a tentar descobrir se há vítimas ou não. Quando se confirmar que não há vítimas, combate direto ao incêndio. É afirmativo. O senhor está-nos a indicar ali, lá atrás. Ali atrás disso, sempre. Abre os cofres. Tá. Oh, pessoal, pronto, podem já fazer combate direto. Oh, senhor bombeiro, tem um homem no chão, no caminho. Silva, já engrenaste a bomba? Já. Okay. Quando puder abrir aí, água avisa. 45. Silva, só desligar. Ok. Água aberta. Los Santos, aqui o Bússi 01 Los Santos, chama escuta. Está boa a pressão assim na linha? Como aqui as costas. Comando, sou o Regional Los Santos, aqui Bússi 01, Los Santos, escuto. Bomba? Sim. Parece aqui a minha mamba negra, já viu? Comando, sou o Regional, a sua quê? A minha mamba negra. Comando, sou o Regional Los Santos, aqui Bússi 01, Los Santos. Parece? Informa esta agora, é acionados, comparência... Oxe, bomba, eu apreciei muito o teu short armado, sim? Obrigado. Incêndio urbano. Tô, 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 tô. Olha, afastem-se daqui porque não é seguro estarem aqui, tá bem? Ó sobrinho, ó Jesus Christ. Junto ao código postal 133. Já parei, tio, já parei. Que esta hora no local Bússi 01, Balde 01 e ABSC 06, Bombeiros Los Santos. Mas bombeiros, querem ver ali um copo assim? Não, não. No local temos uma vítima. Quer ver ali um copo? Deste incêndio. Que este vai ser prestado os primeiros socorros pela nossa ABSC. A informo também que a esta hora fazemos combate direto a este incêndio. Não chega. Tens que meter mais um lance. Informo que os meios no local são suficientes, não sendo necessário. É sempre o mesmo, não é, Adino? Informo que assumo o COS ponte, por ser com reconhecimento. Escuta. É aqui um problema. Seus paramédicos, está okay. Ali um homem queimado. Comandante, é seguro avançar, viva. É positivo, tem ali uma vítima que está ali encostada. Tá bom, Val, tá bom. Afastar. Salazar, tens 3 quartos de água no tanque, mas já temos aqui o Val 0 a abastecer. Afastar, afirmativo. Oh, comandante. Comandante. Sim. Tenho o vale. Solicito aqui PSP ou PM para afastar daqui os cidadãos, visto que mesmo não querem colaborar. É positivo. Comando Sr. Ronaldo Santos, aqui com as pontes.
PTRP 2.0 ao Monteiro. Preciso. Faz ponto de exclamação RP. Qual os pontos aqui que mandou o Regional Los Santos? Parece que esteja com o Regional Los Santos aqui com os pontos. Informa solicita a autoridade aqui no local. Desde cá, aqui de pessoas que estão a colaborar. Então, Monteiro, muito obrigado por seguir o canal. Expor as feridas, estás a ver? Viva, meus senhores, tudo bem? Posso só pedir-vos um favor, por favor? Senhores, conseguem se afastar daqui um bocadinho? Diga, senhor bombeiro. Podem se afastar ali para trás daquele carro um bocadinho, só para garantir aqui o nosso trabalho? Poxa, senhor. Muito obrigado. Obrigado. Bombeiros são boas pessoas. Adoro PSP GNS, sempre me cruzei com autoridades, sempre ouvi. Sim, oh, segundo. Diga-me. É seguro eu pegar aqui na bilheta para verificar o nível da água? Eu separo aqui umas gases com soro. Penso que não dá bosta, acho que sim. Ok. Fogo na. Tira, tira. Ó, pessoal, é abastecer. É quando se acabar, acabem isso rápido. Está a encher ainda. Está complicado isto, malta. Mais um incêndio. Não sei onde, mas é mais um. Estou com as gases, já estou a aplicar aqui. Tumaçando. O jogo é GTA V, ó, Emanuel. É, parece. Obrigado, Emanuel. Meio tanque de água, Salazar. Central é AB606. AB606 aqui, Central. Informa a nossa chegada e ao nosso primeiro avaliação. Encontramos uma vítima consciente, respira, com queimaduras de segundo grau na parte inferior dos membros inferiores. AB606 aqui, Central é recebido. Ainda tem água, vale? Tem, o Volma tem água. Ok. Para alguns, senhor bombeiro. Até lá. Aqui é Salazar, senhor bombeiro. Sim. Posso ver dentro do caminhão? Diga. Posso vir dentro do caminhão? Não posso. Posso tocar a buzina? Não. Afaste-se, já lhe disse que aqui não é seguro estar aqui, vai-se alejar. Vou-me afastar, sim, senhor. Informo que os membros já foram solicitados, mas não tenho resposta dos membros, escuto. Mariana, muito obrigado por seguir o canal. Como é que estás? Malta, sabem quantos é que somos agora? Vale de câmara, muito bem. Onde é que está aí o segundo? Tens que ter o GTA V, Daniel. E depois é o sacar o 5M. 5M. O segundo comandante. O caminhão não está a ser. Não está, ele ainda agora estava aqui. AB06 para velocizar um. Ele ainda agora estava aqui. Preciso da ajuda aqui de dois membros. Só chover. Tá bom, eu vou. Peraí. Já arranjei a autoridade, peraí. O caminhão não está a abastecer. Estamos regional Los Santos, aqui com os pontos. Chama, escuta. Tem que ser atrás, tem que esperar atrás. E está. Peraí. Mato-se o Renan Los Santos, aqui com os pontos. Informo que a esta hora. Adjunto. Mais informo que a cerca de 5 meios. O abastecimento não está a funcionar. Veja lá se ainda tem água, se está bem conectado, só chegou. Conclusão dos trabalhos de rescaldos. Informo que também a esta hora ainda a vítima do local. El Paco, muito obrigado. Primeiro incêndio que estou a ver nos teus lives. Dance, estava a ver que não. Mais informo também.
também chegada. E já temos outro. Uma viatura da PSP com dois agentes, este local. E já temos outro. Informo que iremos nos manter aqui no local, avaliar o local. Diga. Qual é que é o local em que se encontra menos instável a nível de perímetros de segurança no local? Não percebi, desculpe. Neste momento no local, qual é que é o local em que é neste momento é necessário reforço de patrulhamento neste momento do objetivo de sinalização da parte da PSP? Olha, tenho aí o COS ao seu lado direito, capacete branco, é a melhor pessoa para indicar isso. Ok, obrigado. Peço desculpa, Sr. COS. Parabéns, obrigado. O senhor ouviu a pergunta que fiz ali ao Sr. Almeida? Ok, obrigado. Val 01, pode desconectar a mangueira de abastecimento, por favor? Local em que neste momento encontra-se que é necessário o GT5 da PS4 funciona nisso? Não, não funciona, Daniel. Alpaco, muito, muito obrigado, mano. Nós anteriormente não dá. Até foi ali por parte do adjunto. Isto é o GTA 5, ou cenas. Vamos chamar aqui a autoridade para o local porque tínhamos aqui bastantes pessoas a provocar desacatos e não estavam a colaborar. Vamos FDK, muito obrigado e por seguir o canal. Como é que estás? Que vamos para a unidade de queimados. Então, basicamente, até agora, tivemos aqui... Alguém tente desconectar aí a mangueira de abastecimento, só chavó. Ok, neste momento... FDK, está tudo bem contigo? Rodrigo, muito obrigado aí por seguir. Como é que estás? Ok, peço desculpa. Neste momento, comunicar para fazer simulação na parte exterior do UTO. Foi-me comunicado a mim. Neste momento, comunicado depois de seguida para a central. Pronto, caso já não seja necessário, já se encontra em código 44. Não está a dar, pois não? A sério, porque é FTK? Rodrigo Antunes, muito obrigado por seguir o canal. No local, não temos neste momento mais meios. Caso contrário, iríamos fazer neste momento também na parte de retaguarda do Teatro de Operações, está bem? Sim, sim. Muito obrigado. Okay. Oh. Nada. Muito obrigado e continuação. Já. Não está a dar, pode desconectar a mangueira, pois não? Já está. Ah, já está, ok. O tanque está aí vazio. Pois está, vamos ter que ir abastecer. Para tentar ser melhor. O Val está com problema. Vai lá. Comando Sur, Jornal Los Santos, aqui em Costa. Guarda a mangueira, vamos abastecer. Costa, pode aqui. Vamos abastecer ali no hidrante. É, tem que ser. Comando Sur, Jornal Los Santos, aqui em Costa. Informei esta hora. Sim, Daniel, é isso. Trabalhos no local concluídos. Se precisares de ajuda, faz ponto de exclamação DSA. Entras no meu Discord pessoal e eu ajudo. Passa a designar Pussy 01 Los Santos, escuta. Pussy 01 Los Santos, equipamento subregional Los Santos. É recebido. Mando subregional Los Santos, é que vocês fizeram Los Santos, é mais terminado. Raf, Demon, muito obrigado aí por seguir o canal. Como é que estás? Tudo bem contigo? Se quiser abastecer lá à beira do quartel, senão, já tenho aqui, olha. Já aqui. Não vá de abastecê-las. Pessoal, metam aí só uns cornezinhos aí para sinalizar. Liga aí só os 4 piscas. Abre aí os cofres. Está aberto. Está aberto. Está aberto. Comando 2 a comando 3, escuta. Como é que você consegue tirar a peça facial? Comando 3 aqui é comando 2, transmita. Sinceramente, não sei. Comando 3, okay. Informo que acho que já resolvi o problema. Interrogo se há. Queria ser PSP, não sei, mas acho que depois de tanto ver as tuas lives, preciso ser bombeiro. Tenho RP espetacular. Comando 3 aqui é comando 2. A PSP também tem, bro. Se gostas mais de polícia, aqui a PSP e a PM também fazem. Se quiser também abastecer o seu. Já fazem roleplays muito, muito fixe. De nada, Daniel Jesus. Se precisares, é como antigo. Entra aí no meu Discord que eu ajudo. Ok, FDK. Vou ver se passa aí a nossa costureira. Sim. Os Aricas da Draga. Estou a ver se eles também. Se a nossa costureira também arranjei. Das garrafas que dá para tirar em vez de vir agarradas ao casaco, sei que sim. Central da BCZ, as de carbono, não é? Neste momento de chegada à unidade hospitalar e informa a disponibilidade da mesma unidade. Pronto, Alex, é que sim, aqui os RPs são diferentes, são
lá está, cada cena tem mais especificidade no que fazem, percebes? Eu vou ser muito técnico quanto ao RP, na verdade, o RP de bombeiro e dinamo, etc. É um RP muito rotineiro. É servir e pronto. Depois tens outros RPs que fazem desenvolvimento de uma personagem. Central, tens RPs da malta ser só caminhão. O de bombeiro é sempre mais do mesmo. Ou é incêndios, ou é desencarceramento, ou é boa ambulância. Mas quem gostar, pá, é excelente. Eu tenho colegas meus que dizem como é que eu, depois de passar um dia nos bombeiros a trabalhar, ainda venho para aqui jogar como bombeiro. Só que eu já faço roleplay pá, há 6 anos, portanto, eu já fiz de tudo um pouco. E agora estou para me divertir, percebem? Já temos icones, não é? A sério? Acho que é. Não me diga uma coisa dessas. Tema. Oh! Não me diga uma coisa dessas que eu até fico maluco. Oh! Jesus! Isto é agora... Não, assim vou trabalhar, caraca. Assim trabalho. Central, como é que está aí a água? Chegada à unidade. Oh, obrigado. Vamos então, malta. Vamos agora. Fiz RP desenvolver durante quase um ano uma personagem, mas a pessoa não colabora e às vezes é frustrante. É, Dino, tens razão. Tu, para teres sorte com a tua personagem, também tens que ter pessoal que alinhe na tua cena, percebes? É que um cara é PSP está com pressa. Parece. Central, aqui está a Gera Trindade, entrada de serviço. Sim, sim, Dino. Eu sei que tu estás a dizer que eu também já fiz vários tipos de roleplays. Yeah. Pois é, Silva, já é o segundo. Mas hoje já houve bastantes. Nós agora temos incêndios com mais frequência. E às vezes são bem bravos eles. GB, muito obrigado aí por seguir o canal. Como é que estás? Tudo bem contigo? Hoje já houve bastante, sim. Não parece o quê, Silva? Não parece o quê, Silva? Maltinha, 2 chubos para arrebentarmos com isto tudo. É o que me falta para este mês. Oh, Rodrigo! Sou o FTK. Sim, diga. Desliga os 4 piscas, pá. Estás a gastar bateria. Olha, nem tinha reparado. Eu ouvia realmente aqui tec-tec-tec-tec-tec-tec, mas não estava a ver de onde é que era. Ai ai, você foi para o condutor. Oh, você tem dúvida. Há de ver quantas viaturas eu já danifiquei. 0. Oh, Salazar, é verdade? É. Salazar. Diz. A minha experiência enquanto condutor. Olha. Diz. A minha experiência enquanto condutor. Ah, Baltinha, espera aí, um parênteses. Nós não éramos 4. Éramos? mas aquele há pouco, quando estávamos ali para os no semáforo, ele estava aqui. Olha, quando voltar a gente vai buscar o pó, continua. Salazar. Diga. Diz lá aí ao segundo a tua opinião enquanto eu como motorista. Tu enquanto motorista? Exato. É um perigo na estrada. Hã? É um perigo na estrada, não é, Salazar? Não, até muito pelo contrário. O Silva como motorista parece um daqueles putos lá da escola de condução. Não, estou a brincar. Não sei lá eu, foda-se, sei lá. B a segundo, está a ouvir. Olha, conduz bem. Olha. Foda-se. Ah, e gajo, que é uma pessoa dela a conduzir que até mete medo. Diga, diga. Para ir desencarceramento. Acha? Esperem aí. Eu acho que não. Mas só preciso para abrir a porta. Ah, pois, nunca se sabe, não é? Olha, mas esperem aí. Sim, sim. Só vou tirar isto que isto pesa nas costas. Ai. Mas já fiz grandes histórias de roleplay, mano. Eu joguei com mais uns colegas meus numa oficina, chamava-se Mundo da Picaria. Eu ainda tenho o Discord, e se alguém um dia quiser ver, eu partilho isso. Chamava-se Mundo... Sim. Boas, Tony. Chamava-se Mundo... ABC06 que saia para a ocorrência.
Operem aí da... Oh Pedro, passa aí, para a plataforma da Twitch, mano. Mas ouviu a minha pergunta? Não percebi. Então você está a dizer para assumir o INE? Exatamente. Ah. E leva o estagiário consigo. Ou leva o Gomes consigo. Para trocar. Não me importo de rodar agora. Mas você quer ir para o Enem? Não é eu quero ir, é se você quiser, se alguém quiser trocar. Isto é PTRP, é? Ah, o GB. É equipa do EP, não me importa então. Quero trocar. Então, ou... se o estagiário quiser ir consigo, no veículo de no vermelho, neste caso. Vale pergunta. É isso, é entrou aí uma pessoa nova, não entrou? Sei lá, estão sempre a entrar pessoas ali novas. Ali o estagiário. Quem é que é? Ainda te fixo, por favor. Trindade, Henrique Trindade. Fala alto, homem, não tenha medo. É o Trindade. É o seu Trindade. Torre Municipal para a Torre Bombeiros? Olha, ai, Jesus. Estamos... Olha, o que é isto? Olha a sirena aqui do meu corpo de bombeiros. Olha, olha. Aqui se errou uma. Pronto, já vais trabalhar. Que temos olha, olha. Estão ao vivo, assim? Não. Um veículo desmaiado no código postal 604. Tem que ir. Questiono se existe alguma unidade disponível para se deslocar até cá. Oh, segundo, como é que é? Posso ir? Vá lá. Não tenho idade, stop. É só fazer roleplay em condições, portaste fixe. Fixe vai ser a Nobel Lusitana RPA. É, recebi. V2. Fixe porque é Tone. Gomes, dá cá a chave. Oh Gomes, mas está tudo bem? Tem a sirena a tocar. Ah, já foste, mano. Ele agora já não vem, esquece. Esquece, mano. Não vale a pena, esquece. Ele foi. Empurrei ele aí para um canto. Esquece, mano. Isso quando a sirene toca nem sequer vale a pena estarmos aqui a batalhar. Quando a sirena olha, toca... Esquece, ainda um bem, então. Ainda bem. Mas vai ser... O que é que vai ter de diferente? O que é que vai ter de diferente? Vai ser bombeiros também? Ou vai ser americano? Na Amadora. Já tens todos aqui. Eu sou de Louros e de Covilhã. Vamos lá. Então, EPH, quem é que está? Estou eu e o... Estava eu e o Gomes. Está ele e o estagiário, pronto. Já tiveste outro nome no TikTok? Acho que já havia... Então, não tive outro, foi sempre este. Cara, estão ali com o Salazar ou... Eu não me importo, já disse. Sim, sou de Gomes. Como é que se chama? Américo Mantas. Então... Pedro, queres ir ao Painam? Posso fazer agora uma ou duas emergências, não me importo. Pois tem que trocar outra vez, que isto está sempre sim, a calhar sim, aos sim, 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 e eu troco novamente. Não, você não, depois troca o outro. Depois troca também com o outro elemento, quem é que ui, está consigo? Quem é que está consigo, Pedro? Bate, foda-se, é tambor... Está bem, vai ter mais bombeiros igual a estes? Onde é que vives? Deve ter cá. Está aqui uma. Aqui ao pé de mim está outra. Peraí. Já é dois toques. Vamos fazer deslocar a Versata. Solicito localização. Localização vai ser 604. Quase vai um BL. Valongo, ok. M01A, M01 encontram-se no local junto com Papa Mike. LOL. APS de comunicações desses gajos partem-me todos. É recebido. Para bombeiros aqui, qual do terminal? SAT. Então, pronto. Pedro, estás agora. Vou conduzir na o SAT, vá. Oh Bruno, tranquilo, fazes-te muito quem, bem. Quem é que está na PEM que vai para a beira da PEM? Eu estava. Questiono se ainda para estar ou não. Não, se você trocou aí com o seu Pedro, você agora vem para o PSAT. Ok, certíssimo. É para equipar. É positivo, é para ir desencarceramento. Sim. Rodrigo? Sim. Vamos. Ok. Quem é que está aqui? Quem é aquele senhor aqui? E ainda Bruno. E esse batizado, como é que correu? 5 estrelas? Explica-me lá, Tono, o que é que vai ter de diferente? Vocês partem-me todo. Por acaso foi eu, peço desculpa. Também gosto de ti. Eu amo loucamente. Oh, seu estagiário. Dark Souls, muito obrigado aí pelo raid. Odiar. Como este até enfardar, pois acredito. Odiacho.
Eu vou comer, até me lambuzar. Porque Ficava depois não comer. 4. Não para nem na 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 Mas Tony, o que é que vai ser de diferente? Ao pé da praia. Nas bombas, já. Cara, antes vou dar a voz. Bem, vamos lá para mais... Nem sei o que é a ocorrência esta. O que é esta ocorrência, malte? Meu irmão desmaiou dentro de um carro. Ok. Este é o pedido de apoio com o Du? Ui. Já, este é o pedido de apoio com o Du. Ok. Perdeste algumas, ó Bruno. Um incêndio urbano. Uma coisa, que se encontra aqui o adjunto ou o segundo? O adjunto. O adjunto. Ah, com certeza. É que isto... Deu lugar para o segundo. Ok. Malta, quando chegamos ao local, formámos aí na lateral da viatura. Aqui o senhor adjunto. E eu vamos fazer o revisar a área, vamos tentar perceber o que é que está a passar e depois determinamos o plano de atuação, está bem? Certíssimo. Ainda não percebi, foi se a ambulância vem para apoiar ou não? A ambulância acho que vai apoiar também. O vale é para dar apoio às ocorrências, a certas ocorrências. Está bem, Bruno. Hoje já é a segunda live, eu já fiz uma de manhã, Bruno. Mais curta, no início da tarde, vá. Fiz alteração às sirenes, sim. Realmente já saírem do teu. Fiz alteração às sirenes. Supostamente foi um médico na mesma. É. Mas acho que já, o mesmo já se retirou do teu. Que o GPS. Rodrigo França, como é que estás? Tudo bem contigo? Luís, muito obrigado aí por seguir. Olá, como é que estás? E Batista também. Santos, vamos dar apoio a uma vítima inconsciente dentro de um veículo cheio de passageiros. Pelo que eu entendi, eles não conseguem fazer a abertura da porta e nós vamos dar apoio. Queres uma Santos? Não, estou a falar do Inemo. Aí foi com uma Santos. Mas já está aqui uma vez. Miami. Ok, bora. Pode por aqui. Ora viva! E... Quem... Foi você. O que é que se passa então? O que é que necessitam do nosso apoio? Se precisamos que eu retire a vítima. Ok, não conseguem abrir a porta, é isso? A porta está aberta, tá, mas não conseguimos fazer nada. Oh, ok. Um de vocês. Pessoal! Vai falar com o PM. A ver se é preciso ajudar na sinalização. Os outros dois vão ver o que é preciso ali para encarcerar ou não. Já fui verificar. Necessitamos de estabilização nas rodas traseiras, porque o veículo ainda está a trabalhar. E vamos ter que abrir a porta do lado de condutores, visto que eles não conseguem ter acesso. Então, antes de qualquer tipo de estabilização, vamos tentar desligar a bateria. Ok. Vamos ter que tentar abrir ali o capô à força. É, está aí. E cortar os cabos da alimentação. Olá, então. Olha, um de vocês, okay, veja se é preciso ajudar na sinalização. O carro, okay, não teve acidente nenhum, está aberto, está tudo tranquilo. O carro só parou na berma e o cidadão desmaiou. É isso. Ok, então, ó, pessoal, desliguei a bateria, o carro está aberto. Okay. O resto de trabalho está as equipas para o hospitalar. Ok. Uhum. Mesmo era, acho que essa para abrir as portas e ter mais cuidado. Corta a bateria, hein? Corta a bateria. Tenta chegar aí a chave. Tá, isso, pronto. Pessoal, agora como o Ju estava a dizer, abram o capô, nem que tenham de forçar com o Alligan ou com o expansor e cortem os cabos da bateria. Acho que já parou convulsões, vou colocar o colo cervical. Já consegui abrir o capô. Preciso que alguém me segure na cabeça do outro. Vamos forçar aqui. Ok, forcei que não consigo abrir. Estava com uma amnésia.
Não conseguias lembrar. Mas sem necessário expansor. Camarada, está seguro. Vamos. Nem conseguias tá lembrar que tá, eu tá com classe. Era o seu irmão. Okay. Está aberto. Vamos comando subregional ao desligar os cabos. E chefe de equipa, SAT 01, escute. SAT 01, aqui é comando subregional ao chão, transmita. Está feito, vamos de oposto. Chega-me uma 14 de bocas, faz favor. Mas informo que não se trata de despistamento. Achas aí que eu tinha aqui na minha bolsa. Ok. Parado na berma, cidadão inconsciente dentro da viatura, não foi qualquer tipo de veículo acidentado. Forma no local ABC 6, SAT 01, tá. COTE 01 e AM 1 de Los viatura Santos, com as baterias desligadas. Mais mesmo para o TO. Sou adjunto Francisco Moraes e assumo o COS com indicativo autoestrada. Escuta. Faltam até e-mails, pá. Cabos de bateria desligados. COS autoestrada, aqui comando sub-regional, é recebido, mais interrogo. Local seu técnico, podem avançar. Mando sub-regional aqui com a autoestrada, informo coordenadas do TO. Força, chefe de viatura. 604, seleta algarismos 604. Escute. Chefe. Sim. Com a autoestrada, se eu necessário ser mais alguma atuação da nossa parte, vamos aguardar. Ok. Mando sub-regional Los Santos aqui, informo que também na tenho cabeça. Polícia Municipal no TO. Desapertar os cabos. Onde vocês esteja aí já pronto com o extintor, caso seja necessário, okay. Ou peguem na linha rígida e tragam-na para aqui. Vou buscar extintor. Em prevenção. Sim, vamos buscar extintor. Gabriel, verifica novamente aí o pulso. Pegas num extintor? Sim, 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 sim. Ok. Uhum. Posicionas-te ali junto à ambulância, na parte da frente, está bem? Boas RTX, como é que tu estás? Tudo bem? Ficas aqui mais na retaguarda. Ok, certíssimo. Está tudo, RTX. Olha, o adjunto disse se era necessário a gente falar com o PM para ajudar na sinalização. Ainda é necessário? Eu acho que não, eles estão aí dois, não precisa, acho que não precisam okay. De ajuda. Certíssimo. Deixe estar só aí com o extintor na retaguarda do viatura, okay. Tá bem? Te se vir alguma coisa, avise. Calix, muito obrigado por seguires o canal. Como é que tu estás? Tudo bem contigo? Maltinha, passem aí nas minhas redes sociais, estão aí no rodapé. Conseguem ter acesso às minhas votos. E estou agora a postar também no Insta. Ainda não tem quase nada lá, mas aos poucos vamos crescendo. E obrigado a toda a malta que tenha aí estado a assistir a live. Obrigado pelo apoio. Muito, muito obrigado. Quem quiser se juntar ao meu Discord pessoal, faz ponto de exclamação DC e podemos jogar outros jogos. Ir falando uma beca, quer precisar de apoio também a candidatura, seja que for, no que eu puder ajudar, estou aqui. Tenho um ficheiro que faz isso e posso adicionar na live. Porque é rico. Gabriela, passas-me aí uma compressa que é para pôr aqui na cabeça agora. Ok, é para que eu estou ali, não sei muito bom. Passa-me aqui uma compressa cidadão. Para aqui na testa agora. Pode-se afastar para o lado de lá, por favor. Sim. Obrigado. Pessoal do Bessat, uma sim. Coisa. Pronto, Rodrigo. Sim. Estás aí a coisa. Sim. Podes ir buscar ali o clã de extração e o plano de urba aí para... Posso, claro. Para a equipa, para a EPH. Obrigado. Tá Pereira, muito, muito obrigado aí pela subscrição.
Grande Pereira, muito, muito obrigado. Pessoal da SAT, alguém que se voluntaria a chegar a Landura e colete de extração aqui? Eu tenho cristalizadores de cabeça, só. Outra vez, caralho. Eu preciso de alguém para chegar aqui na compressa da testa. Landura, colete de extração. Vou passar aqui. É que para mais a parte de saber o BFCR, não estou a entender. Está aqui. O que é preciso? É para eu me cortar a porta, porque a porta está a abrir e fechar ao mesmo tempo. É? A porta está aberta, não se preocupe. Ah, tá. Eu sou o condutor. É, a porta está aberta. O que é preciso? É. Abra lá, sou o condutor. Vamos colocá-lo no plano, extração imediata para a MAC. Ok. Ordens aqui do técnico. Então vamos lá. Eles tirarem a vítima para fora e nós gostamos de continuarmos aí. Não sei se será depois necessário a limpeza da estrada, não sei. Ah não, não houve despisto, não houve colisão. Ah, então vamos lá. Espera só, não sei qual o tesouro. Estás pronto aí? Okay. Eu estou. Seu técnico, você é que manda. Tem alguém para assumir aqui a minha posição, para se pegar aqui na cervical? Exatamente, nós estamos aqui deste lado, podemos assumir a cervical. O que é que quer fazer? Como é que quer retirar a vítima? Diga-nos. Se for teus a você, tiramos a vítima de lado. Quando a vítima, quando a metade da vítima estiver quase fora do carro, alguém que põe nos pés. E metemos na máquina. Ok. Assumes aí a cervical, tu? Assumo. Os três vão passar a posição da cervical. Ok. Um, dois, três, a passar. Bem, podemos puxar então ao plano? Vamos. Salazar, estás pronto? Tá. Quando vocês quiserem, aí à voz da técnica, puxamos. Vocês então? Pessoal. Um, dois, três. E puxa. Vocês puxou. Está no plano. E essa porta do diabo. A porta aqui... Obrigado, Alcostinha. Muito, muito obrigado. Tens que agradecer às pessoas que seguem aí, mano. Pronto, eu simplesmente estou a transmitir e estou na minha praia, que é a minha área. Não faço mais do que isso. Mas obrigado na mesma, Alcostinha. Já fizeram o coisinho? Tá. Tente explicar tudo. Deixa lá ver aqui a situação. É verdade, Odino. É verdade. Ah, pois. Boa, Alcostinha. Boa. Isso é que é fixe, é assim aos poucos, mano. Eu também comecei com 3, 4 e foi indo, olha. Espera aí, sei lá. Gonçalo, muito obrigado por seguires o canal. É isso, nós temos que avançar daqui. Opa, está longe. Volta do SAT, vamos a desmobilizar nós. Espera aí, deixa eu ver se eu consigo tentar alguma coisa. Tentem utilizar o kit. Volta da ambulância. Distração. De desmobilizar, também já não é preciso aqui a nossa presença, está bem? Pois. Alguma coisa, dá um toque, tá? Ô Salazar. Comando 3 aqui, comando 2, escuta. Comando 2 é comando 3, escuta. Comando 3 aqui, comando 2. Se a ABSN 6 não for necessária aí no local, a mesma também só pode ser. Sou o bombeiro em Ariosa Reitinho. Pode retirar do local, escuta. Afirmativo. Nova sou linha o bombeiro em Ariosa Reitinho. ABS 06 aqui, comando 3, escuta. Estamos junto, Gonçalo. Comando 3, ABS 06. Estás fixe? ABC 06 aqui, comando 3, interrogo-se, copio o mensagem. Tranquilo, Costinha, muito obrigado por passares aí, mano. Daniela, é o PTRP, é o GTA 5. É afirmativo, Mike, copiado.
ABC07. Sou bombeiro de terceira, Costinha. Só que já sou bombeiro há 24 anos. Comando 3 ABC06 é recebido, escuta. Costinha, depois tens pessoas enormes aí como o El Paco, o Dudo e etc. que vão dando aí o apoio, o RTX, vão dando aí apoio à stream, mano. Malta que está aí sempre a ter como tu, que também já me ajudaste. Informo desmobilização de Focote 1 e Versato 01 do TO. Mantém-se a ABC06 para auxílio da extração. Um beijo, Lagos, ao lugar. Ok, grande abraço então em Palagos. Então já tinha boa noite, como é que estás? Como é que está isso, Campos, aí para baixo? Está tranquilo ou nem por isso? Ok, Darkside. Grande abraço aí para os Chapadores de Cruz. Camarate. Nice. Grande corporação, Eli. Abraço aí para o pessoal de Camarate. Temos grandes motas, grandes veículos também. O que é que fazes, Jotinha? Jogas roleplay? Quanto sobre o Jornal ao Santos aqui, chefe da equipa? Hélio, eu estou na outra plataforma em live. Se quiseres passar por lá, tens acesso ao meu Discord também pessoal. Podemos falar sobre outros jogos de bombeiros, sobre os bombeiros, etc. Há grande dias, fogo. Interroga a tua localização. Sete, olha. Eu fui bombeiro em Melros, ou Dark. Dark World. Já joguei, Vitão. Ainda jogo. A malta que quisesse juntar aí a jogar Emergency é muito bem-vinda. Ainda hoje estivemos a jogar. Junta-te aí ao Discord, ao Vitão. Ponto de exclamação DC. Dark World, conheces os bombeiros de Melros? Quantas ABS tem quem? FDK? Passos Souza. Sim, senhora. Conheço perfeitamente também. Saí da BFCI, Val 01, mas informo que já vou sair com o bombeiro terceiro, João Malheiro, no Val 01. A sério? A sério o que é? Afirmativo, vais sair com o Val 01, sai este equipo. O jogo está fixe. É assim, dá para se divertir. Não vou dizer que não. Comando 3 aqui, comando 2, informo que é positivo, escuto. Jesus. Comando 3 ABS-06. Bombeiros de 7. Mano, eu por nomes vou-te ser o máximo sincero possível, sou muito, muito mal. Muito, muito mal, mas é provável que conheça. Informo que após desmobilização por parte de equipas do INEM, esta alfa encontra-se a cerca de 2 kg da unidade, escuto. É recebido. Terminado. O Oscar não era de 7? O bombeiro, acho que é de primeira Oscar. Pois é, Vitão, este condutor é mesmo. Temos 4 ABSCs. Só com VF, só com VF. Quantos é que estão aí nesse carro? Entre, entre. Arranca, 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 arranca. Arranca já vocês. Ok. É para sairmos. Eles aqui normalmente usam esse colete para os chefes de viatura, ou stop. Ele agora está nos matozinhos Lessa. Eu sei. Mas eu conheci o Oscar, dava-me muito bem. Dava-me, não, dou-me muito bem com o Oscar. Ainda há dias tive uma ocorrência na estação de comboios de Campanhá e ele estava lá à civil e deu-nos lá uma ajudazinha. À civil, ele. Somos todos estagiários aqui, não é? Negativo. Ah, ok, está aqui, sou o Rodrigo, ok. Não tinha reparado. É verdade, sim senhora. Gosto muito do Oscar também. Um beijo, meu Chico, Algarve. Diz-te algum? Ou já estiveste em CMK? Não, mano, eu sou do Norte. O Alerta está morto. É? Está ali um gajo junto com ele. É o Alerta Codu. É o Alerta Codu que recebemos há pouco. Ó Campos, não sei se subimos rápido. Estou há pouco tempo aqui.
Pois está. Dar-te logo meus sentimentos, um grande comandante. Vamos chegar lá, já não vamos ter em ser nenhum. Não sei, Dark, para nós está tudo tranquilo. Porquê? O que é que aconteceu? O Emergency está free na Steam, é um jogo tipo de bombeiros também. Não, o stream no PC. Mas de vez em quando fica aí com uns problemas que eu ainda não consigo compreender porque. Acho que estamos a ir para lá hoje. Para onde? Para onde? Para o estaleiro da lenha. Ah, é no estaleiro da lenha? Sim. Ok. Amanhã estivemos lá, ardeu ali uma pequena área. Houve um veículo danificado. Houve dois, um de um civil e o nosso. Em frente. Para onde é que ele vai? Vai apanhar a autoestrada. Eu fiz isso também. Aí é no estaleiro da Madeira, em Palete? Uhum. Sim. Ok. É por causa da entrada. Já estou nos 1000 já. Mil... Se a gente for pela 1015. Autoestrada, temos melhores acessos. 1015. A entrada que o GPS recomenda é um pouco instável. Apesar de estarmos em veículos, pode... PTRP 2.0, Lucas. Ui, o que é que aconteceu ali? Americano. Não sei, mas o que tu viste foi mesmo que eu vi. Um americano. Está tudo bem, não está? Está. Que susto. Veja a capotamento VF. Saíram dois carros de comando ou foi impressão minha? Não sei. Vai um... Vai o comandante já chegar lá e vai aqui outro carro lá atrás. Está a lagar bué, não sei porquê, mal. Se for um PTT ou... Não está a lagar. É capaz de ser o VLCI, talvez. Já deve estar arranjado. Eu não usei telemóvel. Ele é que se mandou, assim. Os americanos estão doidos da cabeça. Pois está, pois está. Nossa sorte hoje é que temos o INEM a dar-nos apoio. Achas que é a nossa sorte? Ui, que já o 31 aqui para a frente? Não. Boas. Quanto 3 é? Quanto 3? Quanto 1 Los Santos? Aqui 401 Los Santos. 401 Los Santos. Daqui é quanto sobre sinal de Los Santos? Quanto 401 Los Santos? Aqui 401 Los Santos. Ah, não é para o incêndio? Está hora acionado. Tá. É bem. Incêndio rural junto ao código postal 3002, algarismos 3002. Olha a forma, cá à minha chegada, beijo. Um incêndio rural com um pouquinho da cidade, labrando uma zona de mato. Olha a forma como no local do código 01, PLC 03, Bombeiros Los Santos,
Uma patrulha da PSP com dois jogadores. Agora imagina se isto for, se o GTA 6 for tão grande como eles dizem que é. Mas informe também a vir para este local, F02 e Valverde, com dois Los Santos. É que nem transformados lá. Não são necessários mais meios para este local. Informe que assumo o COS, cerração, por ser com reconhecimento, escuta. Pós aqui, VLC-03, aqui Costa de Ração, transmita. Costa de Ração, VLC-03, iniciar combate direto. Estás a combater? Estou a chegar. Isto não sei o que é que se passa. Porquê? Espera aí, malta, só um instante. Isto de vez em quando dá-lhe assim na cabeça e não é suposto. Não sei. Vai para ti. Vou chamar-te. A mim? Sim. Responde? Não, eu não sou o Cos. Não, o Cos de ração. Ah, então responde. Estás aí, eu estou a conduzir, caralho. Ah, ok. Cos de ração, aqui VFC-02, transmita. VFC-02, aqui Cos de ração. Solicito que venham aqui mais para a zona... Norte, mais junto ao BLC, mas posicionem-se mais a cerca de uns 3 metros ou 4 do mesmo. Ou se possível, se tiverem acessos, venham até junto aqui ao meu cote. Solicito que após se posicionarem nesse meio, façam um combate direto junto com o BLC, de forma a cercar este incêndio aqui no local. Para sim, mesmo está aqui nesta área. Eu estou a trabalhar aqui, então, para o trabalho tudo à live. O segundo estava-nos a atribuir missão. Espera aí, que eu já falo com ele. Comando 2 aqui, Costa de Ração, sem mais, terminado. Nova linha, Comando 3, aqui, Comando 2, transmita. Comando 2, Comando 3, chegou o VFC-02 aqui à minha posição. Interrogo se é possível eles ficarem a assumir a mesma, pois VLC neste momento sem água, escuta. Comando 3, aqui Comando 2. Mas incêndio aí mesmo atrás. Força, com o chefe de viatura VFC-02. Afirmativo, VLC-03 neste momento foi abastecer a viatura a Valder 1. VFC-02 vai ficar a tomar esta posição. Escuta. Qual é o flanque que atua? Quero que tu leves aqui sobre com a extração daqui Valder 1. Sempre por aí acima, está bem? Ok. Pessoal, flanco direito, sempre a cortar pela direita, ok? À direita, à direita. Sem água? Como é que estás sem água? À direita, à direita, sempre pela direita. Tu estás ir sempre aqui à direita, no ponto direito. Ok. Está bem. Pessoal, eu gostaria, se vocês não veem este... Vemos. Mas eles vão cortar depois deles pela esquerda. Ok. Costa Ração aqui VFC-02, informo que esta mesma hora. Se tiver a lagar é só dar F5? No TO, mas informo os membros deste. Mas eu acho que não tem nada a ver com isso, malta. Eu tenho memória, tenho tudo. Eu normalmente tenho sempre isso aberto, não devia de acontecer, percebes? O quê? Estar a lagar as coisas. Ah, é. Percebem, malta? Não consigo entender isso. Progredir mais da zona então, que já está queimada, escuta. Porque eu estou na mesma com 60 FPS colados, não mudou nada. A cache? Achas? Mas a cache de quê, noob? Eu sou o Rodrigo. Como é que estamos de água? Vai sempre pela tua direita. Quais de ração daqui comando sobre o Regional de Los Santos, escuta. Diz, eu não estou a ouvir o que estás a dizer. Sou o Regional de Los Santos, aqui Costa Ração, mais informe. Ok, aqui à direita, estás a ver? Chegada a este local, não. BFC... Pronto, chegar a viatura mais fácil. Okay. Tu estás a ver esta chama à direita, esta já? Não. Hora, já okay. Em trabalho. Bota aqui a água, olha, aqui. Neste local. Aqui. Informe que... Aqui, olha. Aqui no local... Para a tua esquerda, mais para a tua esquerda. Mais, aí. Ainda com alguma intensidade. Sobe um pouco a agulheta.
condições meteorológicas desta zona, escuta. Mais para a tua esquerda agora. Faz relação daqui, comando sub-regional de Los Santos. Para a direita agora. Mais informe. Mais para a direita. Para cima. Condições meteorológicas. Mais, mais. Local, alto extinto. Boa. Continua agora ali para cima onde estavas a ver. Dos 15 km por hora. E umidade em 40%, escuta. Se ele para a mangueira. É, vamos chegar um bocadinho para trás. Olha, recolhe a mangueira, vou chegar um bocadinho para trás. É recebido, mais informe que esta hora chegada. Fui limpar a minha, já estava com 20 gigas, só me esqueci que não se limpa. Mas, mas malta, estamos a falar da cena da stream ou da cache do Fiveman? Temos incêndio novamente ali à nossa esquerda. Comando 2 é comando 3, escuta. Bem, já está. Força, força, força. Posicionamento um, e visto que vale sem tração. Aposto lá. Sinal aqui, acima. Aqui, aqui, olha, aqui. Aqui, olha. Isso. Vai para a frente, vai para a frente. Cuidado. Aqui à tua direita, olha, aqui. Comando 3 é VL602. Comando 3 é VL603. Na internet, Brito, não devia ser, mano, porque a minha internet eu tenho 1000 por 200. Sim. Aqui não há perigo. Comando 2 é VL603. Não, essa para já não. Mantém-te atento, se ela, só se ela puxar para o lado de cá. Aqui, Costa Ração, transmita. Eu não sei o que é que está a passar. Informa que temos posto. Deixa-me ver aqui uma coisa rápida. Maltinha do TIC, eu vou passar para outra plataforma, está aí no vosso rodapé. O nome é o mesmo, é X-Commander PST. Quem quiser continuar, que passe para lá, se faz favor, está bem? Obrigado a todos por estarem a assistir, a quem deu apoio. Vou continuar noutra plataforma da Twitch. Ok? Estou lá na Twitch. Passem para lá, sigam e ajudem lá. Obrigado. Até já, malta. Agora é ver se o teu lado está a largar menos, não é? Vamos ver. Tens jogado emergency? VL602, aqui Costa Ração, Interrox, copiou a mensagem do VL603, escuta. VL602 é afirmativo, neste momento também estamos sem água e temos que lá ir abastecer. VL602, aqui Costa Ração, RSV, mais a forma por ser com o mesmo, sem mais, terminado. Onde é que é o ponto de abastecimento? Paleto. Paleto, ok. Eu já marco, vai andando. Ela já abasteceu o caminhão. Bom. Maltinha, está a dar melhor agora? É o pé do quartel. À beira do quartel de... Paleto? Uhum. Já? Ótimo, malta. Não sei porque é que isto de vez em quando acontece. Eu tenho que ver. Vou fazer aqui agora um passamos agora nesta ponta é que foi o incêndio de manhã. VL603 é comando 3, escuta. Comando 3, por sim. VL603 aqui comando 3, após cara a cara com o COS, comando 2, tente fazer o flanco direito junto à estrada até cá acima. Informação recebida é VL603 a prosseguir em conformidade. Dois toques de sirene em incêndio florestal? Como assim dois toques de sirene? Ah, ele está a dizer a sirene que toca. Para ah. Incêndios. É preciso fazer candidatura para os bombeiros, é preciso fazer candidatura para o servidor e depois para os bombeiros para quando abrir. Olha, temos aqui um hidrante. Podem piar. Game Master, muito obrigado aí por seguir o canal. Como é que estás? Tomás, muito, muito obrigado aí por seguir o canal. Maltinha, estamos nos 8 subscritores, faltam 2 para atingir a meta dos 10 que estava estipulada. Quem conseguir ajudar, agradeço bastante, malta. É isso que nos falta. Empregos legais. A ver se para ti está cheio. Empregos legais, tu tens neste momento estabelecidos, lixeiro, taxista, apedreiro, lenhador.
Existe o Burger Shot, Oficina. Brito, muito, muito obrigado aí. Bombeiros! Ok. Kim. Eu informo que já temos... Informa. Sirene dos bombeiros! Constelação aqui, veste 602 na escuta. Ok, certo. Chamem o 112 ou 991-991. Constelação aqui, veste 602. Informo que esta mesma hora o veículo encontra-se abastecido. Bombeiro! Bazar! Buzzer, Fireman, Buzzer, good, nice, Fireman, Ronfler, Fireman, não sei o que mais, mas sei que players há. Kim Bombeiro, Porto, Kim Kim, da Sirene dos Bombeiros, a acudir aos incêndios, aos fires, Kim Fireman, Roberto Buzzer Fireman, Ronfla Fireman, King da Sirene dos Bombeiros, Bombeiro, King da Sirene, da Sirene. Talvez lixeiro. Gosto, gosto de futebol. Ih, caralho. Três focos de incêndio, estão a ver? Sim, sim. Interrogo. Constelação aqui, veste 602. Interrogo qual a missão do mesmo? Oi. Sim. Estão a ouvir? Sim. Vem traseira. Ok. Está a bater em quê, caralho? Comando 3, comando 2 é comando 3. Estavam aqui? Comando 3 aqui, comando 2, estrangeiro. Comando 3 aqui, comando 2 aqui. Bora, comando 3, informo esta hora, incêndio extinto. Tenho o VFC-02 que vai iniciar... Atenção pessoal do VL, atenção à linha d'água. Vai iniciar já trabalhos de rescaldo e consolidação. VLCI a apoiar e, entretanto, Val deve estar quase a acabar a autonomia de água, escuta. Comando 3, aqui comando 2, RC, escuta. Flanco direito, malta. Comando sobre o General Los Santos, aqui Costa Ração, chama, escuta. Mata a rocha, já ajudei a malta a fazer consolidação. Comando sobre o General Los Santos, aqui Costa Ração, mas informo que esta hora incêndio é completamente extinto. O veículo foi abastecido, mesmo que deixa encontrava-se com água, agora já não tem outra vez. Costa Ração, daqui comando sobre o General Los Santos, RC, escuta. Sim, pois sim. Pois aí a malta. Comando sobre o General Los Santos, aqui Costa Ração, sem mais, terminado. Costa Ração, daqui... Vol 01, escuta. Vol 01, aqui Costa Ração, transmita. Costa Ração, daqui Vol 01. Malta, zero, material zero, sapador. Início da estrada junto à esquadra, em Paleto Bay. Material sapador, malta, está a bater aí no chão. É receber, mais informe que existe um ponto de abastecimento junto ao código postal 3005, algarismos 3005, escuta. Constelação daqui Vol 01 a receber, escuto. Constelação daqui Vol 01, mas informo. Vejo chama ativa perto daqui do VL. Os mesmos, infelizmente, por problemas, não o conseguem ver. Solicitava alguém para o local aqui, onde alguém vise. Comando 2 é comando 3, escuta. Costa Serração aqui, chefe de equipa do VF602. Chefe de equipa do VF602, aqui Costa Serração, transmita. Costa Serração aqui, chefe de equipa do VF602, informa que nos encontramos apiados, material sapador a fazer consolidação de rescaldo no flanco direito, escuta. VL603, escuto. VL603, aqui Costa Ração, transmita. Interrogo possibilidade de reabastecimento Piagem, não é que é Piagem? Em Paleto Bay.
Qual é o melhor emprego legal? Há meios aéreos, só que não estão disponíveis tarde de noite. Não tens centro de emprego, tens de deslocar os locais, exatamente. O melhor emprego eu acho que é o lixeiro, mano. Onde tu consegues fazer bué da cena, percebes? Eu acho que o melhor é o lixeiro. Mas é assim, vocês podem entrar, conhecer os mecânicos, ir ao Burger Shot, tentar montar a vossa empresa, tentar fazer a vossa cena, seja um grupo pessoal ilegal, porque aqui dá para fazer, não precisas ter tags do ilegal. Mano, é de cenas. Ah, pá, e pior, ok. Já sei, então vou fazer uma legal de turismo. Tipo, não é oficial. Material, vamos mais aqui para o lado. Chefe em linha, sempre em linha. BFC02 aqui, comando 3. Comando, até que achas da ideia. Comando 3 aqui, chefe de equipa do BFC02. Comando 3 aqui, chefe de equipa do BFC02, transmita. Chefe de equipa BFC02 aqui, comando 3, informo que... São automáticos, Vilar. ...da mesma situação da bomba, informo que acho que a situação já está resolvida, estou a chegar à vossa posição, interrogo qual é que é a vossa localização, escuta. Comando 3 aqui, chefe de equipa do BFC02, informa que é flanco direito, exatamente no sítio onde nos deixou a piada, escuta. Afirmativo, chefe de equipa BFC02 a caminho. Dá para fazer muitas coisas, podes vender a players, podes vender a NPCs, N cenas. Pois é, ele pá, que é verdade. Pessoal, já temos linha de água, vamos lá buscar para consolidar rescaldo. Com calma. Vocês veem este foco de incêndio à nossa direita? Sim. Ok, então vamos inserir aí os meios. Se calhar o VF um bocadinho mais para baixo. Quando lá temos água. Passa da bandeira. Okay. Agulheta, pode... Quando ela terminar, verifique a agulheta se está em condições e é bom. Vendo lá. Respira. Tem água? Uhum. Ok, então vá, bota. Continua então aí pela direita a consolidar. Queres na bomba? Sim, junto ao caminho está pior. Aqui junto ao caminho está pior. Ainda aqui, mesmo aqui acima temos chama. Aqui não é? Exatamente. Ali, olha. Vamos lá ver se consigo. Sim, malta, não precisamos de caminhar. Ok. Então, posta que ali. Se quiseres fazer com material sapador, podes fazer. Construção VL603, escuto. Sim, é Dino. Eles já andaram a mexer nisso. Eu sumo agora. Ok, força. Isto eles mexeram nos incêndios. Há incêndios agora com mais intensidade, outros com menos intensidade, com mais focos. Ali tu vais estar, percebem? Sim, eu consigo. Qual a escalação daqui a Valzano? Escuto. Val01, aqui é Costa Ração, transmita. Vai te dar bem. Escalação daqui a Val01, mais em forma, a esta hora, veículo abastecido. Questione missão para este veículo, escuto. Val01, aqui. Costa. Olha, deixa-me pegar na agulheta, por favor. Tu consegues ver este aqui? Sim. Então, força. Escuto. Qual a escalação daqui a Val01? Abastecido. Terminado. Malta, falta um subscritor, malta. Falta um. Estamos a 9 dos 10. Um só. Um sozinho. Não sei o que eles estão a fazer.
Não faço a menor ideia. BF602, aqui Costa Ração, escuta. Costa Ração, aqui BF602. BF602, aqui Costa Ração. Informo esta hora, trabalhos dados como concluídos. Está feito. Solicito que arrumem material para regressarmos à unidade operacional, escuta. Costa Ração, aqui BF602, recebido. Vai proceder à recolha de material. Vamos lá, malta. Ah, precisamos de abastecer. Sim. BF602, PLC03-01. Solicito que venham para junto aqui do Conteceram. Um escuto. Dá aí o material, dá aí o material. Sim, sim. Pega lá. Espera aí, calma. Tá, podes passar. Pois não há GNR ainda, não. Mas porquê é que ela foi retirada? Podes passar mais. Vamos. Toma lá. Tá. Comando sobre o Jornal Los Santos, aqui Costa Ração, chama escuto. E o... Costa Ração, daqui comando sobre o Jornal Los Santos, escuto. Sim, toma lá. Comando sobre o Jornal Los Santos, aqui Costa Ração, informa esta hora. Para ver os dados como concluídos, mas informa cuidado também aí, descer. Esta hora. Arrumar material, escuto. Costa Ração, daqui comando sobre o Jornal Los Santos. É recebido, escuto. Comando sobre o Jornal Los Santos, aqui Costa Ração, sem mais, terminado. Álvaro, muito, muito obrigado aí por seguir o canal. Como é que estás? Tem, mas estas chamas não dá para apagar. Isto é, faz conta que é no meio só. Sim? A ti ainda está a arder a estrada. É afirmativo, mas é... É aqueles pontos quentes, os tops, okay. E assim, estás a ver? Sim, sim, sim. É a manta morta ainda é a arder. É isso, é. Mas é no meio, não há perigo. Depois eles vêm aqui o resto do pessoal fazer a consolidação e vigilância. Tem aí uma Santos para me dar, aqui estou cheio de fome. Tem, tem. Água eu tenho aqui, Santos é que não. Obrigado. Bem, vamos lá. VF. Sim. Vocês estão cheios? Negativo. Estão a ir abastecer. Certo. Lá ao fundo, quando tiverem abastecidos, comuniquei para o comando 2. Ok. Tá. Sim. Queres uma Santa então? Já está. Ok, vamos lá então, vamos abastecer. Tem, mas não dá para pagar, malta. Esqueci-me, tinha aqui a geleira, aqui do VF. Acompanhaste o incêndio de Nelas? VF Cesar 2, é comando 3, escuta. Fala aí, pode seguir, pode seguir. Ao fim de abastecer, encontramos-nos lá abaixo, junto ao acesso à autoestrada. Miguel, muito obrigado aí por seguir o canal, como é que estás? Para irmos abastecer ou é para esperar por eles? Abastecer e depois esperar okay. Por eles. É PTRP, ó Álvaro, fazes aí ponto de exclamação RP, tens acesso ao Discord. Isso que é mandaram fechar a serração, há aqui malta ainda a trabalhar. Não sei se a PSP não mandou. Pois, não sei, estou a dizer porque estão ali carros, estás a ver? Ah, ok. Pessoal trabalhador, deixei os carros, a menos que eles tenham-se retirado a pé. Comando sobre o Jornal Los Santos, aqui Costa Ração, escuta. Não disseste nada de Costa Ração, daqui comando sobre o Jornal Los Santos. Como assim, não disseste nada? Não disse nada. Eles deixaram estar o quê? Jornal Los Santos, aqui Costa Ração, Álvaro, quanto exclamação RP? Mobilização total todos os meios, mas informe, passo a designar Cote 01 Los Santos, escute. Cote 01 Los Santos. Silva, muito obrigado por seguir o canal, como é que estás? Los Santos, é recebido, escute. Central Bombeiros, aqui Codu. Codu, aqui Central Bombeiros, escute. Central Bombeiros, aqui Codu. Interroga-se em disponibilidade para fazer um apoio com uma ABS ou com o posto PEM ou a nossa CIV. Encontra-se com dois
civis, vítimas, uma consciente, uma inconsciente, com refrentadores para passar a papa no local. Quando daqui Central Bombeiros, mais informe a esta hora, sem operacionais, derivado a um incêndio, mais 5 micros, e possivelmente já teremos. É recebido. Mais informe, MEM 01 encontra-se a caminho do vosso TO no Norte, a proceder com entregas de logística para o pessoal em trabalho. Codu, daqui Central Bombeiros, já recebido. Agora daqui Codu, terminado. Bem, vamos abastecer. Está bem dark, eu vejo. É por causa de ter que ficar da traseira virada e não ficar aqui na estrada. Temos que confirmar os três para ver se isto fica cheio de tanque. Sim, temos que verificar. É que há bocado verificámos só a gente os dois, para nós estava cheio, chegámos lá, perdemos a água toda. Pois, se calhar deixámos alguma válvula aberta e ali a subir ela sair. Capaz. Deixa-me verificar aqui algo, se está aqui alguma coisa. BF602, BL603, aqui COT01. Guilherme Gabriel. Estamos junto aqui à berma da A1. Muito obrigado por seguir o canal. Como é que estás? 3, sentido norte-sul. Estou neste momento aqui encostado. Obrigado a toda a malta que está a assistir à transmissão. Muito, muito obrigado, malta. Obrigado por todo o vosso apoio. Vocês sois grandes. Que a formação desta é isso, Gongas. Acho que fazes bem, mano. BAL01, BLCI03 e BFCI02. Informem-se copiados. Sofia, muito obrigado aí por seguir o canal. BLCI03 é copiado. Maltinha, falta-me um sub para atingir os 10 de 10. BLCI02 copiado. Um só. Pronto, olha, para mim está cheio, veja lá você. Ok, deixa ver. Afirmativo, podes conectar a mangueira. Boas, FJ, como é que estás? Torto, muito obrigado aí por seguires o canal. Muito, muito obrigado. Podem desengatar a linha, malta? Sim, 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 espera aí. Isso já está. Ok. Vamos lá então? Sabes o que é da pressão, isto custa a desengatar. É verdade. Vamos então, encontramos com eles. O que é que andas a fazer, FJ? Consegues ver a localização dos meios pelo Ciresp? Já marquei. Ok. Para quanto quilómetros? Para amanhã, o que é que achas, FJ? Code 01 aqui, BF602. Amanhã. BF602, aqui para o COT01, transmita. COT01 aqui para o BF602, informa abastecido em trânsito para a coluna, escuta. Esperem aí. Acho que não é para piar. Em que posição é que estás, FJ? Em que estamos? BFCI significa florestal, veículo, florestal, combate a incêndio, sim. Bem, Álvaro, fazer roleplay, não fazer ilegalidades e abrir, aguardar que as candidaturas de bombeiros é um abram. É um privilégio ter um comandante nesta viatura. Okay. Tá. É o que é, olha, quando pedem a AVC, eu espero 2 minutos, ninguém se candidata, vou eu lá. Humildade acima de tudo. Estou cansado de tô, não interessa. Depois ao final do mês esse trabalho é valorizado. Em que posição estamos, FJ?
Mas aquilo conta qualquer coisa de chamar. Aquilo tem a luz de lado. Sétimo? Ui, deixamos tanto. Nós não estávamos em segundo. Queres ouvir uma nota? Quanto? Era uma vez um corpo de bombeiros. Tinha recebido um cheque de 5 mil euros. Ah, ok. Achas que é modernizar, mano? Esta coluna merecia aqui uma foto. Força. Depois de muito tempo, finalmente estamos aqui em grande. Não se levanta o barrado BFCI, como assim? Está não aí, se levanta a barra? Como assim barra? Qual barra, mano? A barra de segurança. Mas... Boa, vez, tudo bem? Vim só aqui mandar um monge. Está a correr, está a fazer lá. Estou, estou, mano. E tu és o? Hã? Tu és o? Augusta. Augusto? Não, Augusta Gamer. Augusta Gamer? Já, não sabes quem sou. Não estou a ver qual é o nick. Ok. Mas tranquilo, obrigado por passares aí, mano. Está bem para vocês, está bom. Muito obrigado. Sim, tu sim. Jogas aqui no PTRP, Augusto? Não, não. Então só vês a live, é? E já vejo a live e jogo também Euro Truck e vejo às vezes as lives. Diz, diz. Aí jogas Euro Truck? Já, jogo. Ah, ok. Mas jogas em alguma empresa não, ou jogas sozinho? Não, jogo sozinho. Então tens de juntar aí a malta, ah, caralho. Okay. Também joga Euro Truck? Yeah. Isso aí eu vejo. Pronto, tens de juntar aí a malta. Passa aí mais vezes, já amanhã eu vou estar aí durante o dia. Ok. Passa por aí e fazemos aí os quilómetros juntos. Se quiseres, claro. Ok. Está bem? Ok. Se quiseres te manter por aí, está tranquilo. Ok. Cara, boas. Boas. Jesus. Como é que estás? Boas. Estou na minha equipa, você. Aqui no Insert, pá, vamos, fazendo 10x10. Ah, é? Augusta costuma passar no convívio lá no Discord da empresa. Ok, ok. Olha, já te respondi. A minha? Não, não, aqui ao, ao camarada Henrique. Ah, ok. Já te respondi lá na aplicação. O Henrique aqui, o camarada... é muito calado. É que o camarada Henrique mandou-nos aqui um vídeo de como está a ser a sua viagem aqui no Vejo. Ah, ok. Depois que partilhe comigo. Já mandou, já mandou. Estás a gostar, tá, Henrique? Está no, tá no nosso chat. Ok, ok. Depois vai dar uma vista lá. Eu vejo, eu vejo, eu vejo. Boa só Augusta. A grande Augusta. Incêndio, outro. Oh. Mais um incêndio, é? Aquela malta acelera para caralho, moço. Malta, anda mais com o VF? Ah, anda a andar porque eu não estou a carregar a fundo, senão viramos a cangalha de patas para o ar. Pois é, sim, sim. Beijo. Com toda... Depois param. Já dizia o meu velho avô, depressa e bem, há pouco quem. Devagar se foi a longe. Ora, nem mais. Estás a ver, estás atento ao Carvalho. A ver se não te dão uma sapatada na logística. Se calhar vão-te dar uma sapatada na logística. Se calhar vão dar, vão. Boas, Rodrigo, como é que estás?
Eish. O Elpac. Tu és doido. Muito obrigado, mano. Tu és gigante. Não és doido. Tu és gigante. Maltinha. Façam aí. Hashtag Elpac, se faz favor. Ele merece. O combustível chega até o quartel. Hashtag Elpac, mano. 10 de 10 a subs. Chega, chega, chega. Já liga o web, já ligo, já ligo, já ligo, só um bocadinho. Agora não posso eu tirar a mão do volante, vir aqui isto de patas para o ar. Malta, toca aí a fazer a hashtag Elpac, só faz favor. Ele merece. Parte com isto tudo. Ajudem aí, malta, anda lá. Tudo aí. Pelo que diz aqui o tablet, parece que temos mesmo outro incêndio, mas desta okay. vez provavelmente urbano. Ok, caralho. Mas ninguém desinformou ainda de nada. Gandel Paco. Não peçam para ligar a web. Ó Costinho, vê lá. Gandel Paco. Patrinha, estás aí? Trindade acho que está focado na sua viagem. Ok, fecho. Muito obrigado, Elpac. Muito, muito obrigado, mano. É gigante. Pá, não sei, não percebo. Sei que temos o alerta, está lá PSP. CSP 21. Olha, falar nele está aí já. Bombeiro. Ui. CSP 21, aqui Central Bombeiros, transmita. É malta, eu vou aproveitar para abastecer ali Central, também. Central, informe que está a flagrar um incêndio. Junto à esquadra da Polícia Municipal, quer lado norte, quer lado sul, neste momento com duas frentes ativas. O BF está... o Val está jeitoso, não está? Preciso de meios com alguma urgência. Tenho também viaturas envolvidas no incêndio, escuto. CSP 21, que Sandra Almeida é recebido, mas informam que irão despachar meios para esse local, escuto. Comando 2 aqui, subchefe de Inês, à escuta. Subchefe de Inês, aqui é comando 2, transmita. Ai ai. Alguma localização em específico? Obrigado, Elpac. Muito, muito obrigado, mano. Subchefe, aqui é comando 2. Muito, muito obrigado. O mais rápido possível para a unidade operacional, escuta. Obrigado, é Lucas. O incêndio não se encontra na esquadra da PSP, pois não aqui em baixo, é só lá em cima. Central Bombeiros, Central Bombeiros, é 21 a chamar. Bora, malta. Aqui Central Bombeiros, ele ficou o pé. Aonde? Central Bombeiros é 21, solicitamos meios com brevidade, temos um incêndio de flagrar. 221? Consegue marcar a localização dele? Ele é aquele que está ali a pedir, é? Sim, sim, sim. Como é que ele foi ali parar? Rodrigo, aqui, comando 2. Transmita, comando 2. Primeiro, terceiro, Rodrigo, aqui, comando 2. Ele está em baixo? Solicito com a maior brevidade possível o retorno desse no telhado para aqui para a unidade, escuta. Aonde que eu não o vejo? Aqui, ele diz que está aqui neste telhado. Afirmativo. Eu não o vejo. Mas está em quê? Inconsciente? Sei, ele só mandou o alerta. Oh, que caraca. Comunica, diz que foi projetado da viatura. Comando 2, aqui é Rodrigo. Boas, Reis. Aqui, subchefe, informe. Vou tentar resolver a situação do bombeiro Henrique Trindade, escuto. É ele, não é? É. Afirmativo, então vou de regresso ao quartel. Estava a tentar dar apoio, vou de regresso à unidade. Terceiro Rodrigo, aqui é comando 2, interrogo quantos operacionais tem na sua viatura, escuta.
dois operacionais a tentar resgatar o companheiro que estava connosco, mas não tenho acesso para lá. Se alguém conseguir resolver a situação, agradecia, todo regresso à unidade. Eu não só entrei na empresa no Eurotruck, porque tipo, agora vou começar... Ok. Segundo a informação do mesmo, encontra-se no telhado do edifício. Porque eu vou começar a escola e só jogo mais tipo ao fim de semana e às vezes não posso conseguir, é só por isso. Vamos surfar da rápido. Martins, Fiar, Bússi 02 e Pedro e quem já estava aí, Bússi 02, Rodrigo, Bússi 01, eu vou convosco, contigo e com o outro camarada aí no Bússi 01. Dá, Gustavo, claro que dá. Óbvio que dá, mano. Existe, existe, mas ainda não está a funcionar. Ver terceira malheira, aqui comando 2. Posso seguir ou segundo? Espera aí, não falta aqui. Okay, comando 2, aqui vão ver terceira João de Malheiro, escuto. Ver terceira João Malheiro, solicito saída de Val 01 para incêndio urbano junto à esquadra da Polícia Municipal, escuto. Pode arrancar. Comando 2, daqui vão ver terceira Malheiro, está recebido. Vai proceder. Olha, só para avisar que está sem gota. É, para mim ainda tem. A malta não abastece. Está jeitoso, hoje está. Vamos sair. Acho que já foste, não é? Não foi só para mim, pois não. Não, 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 não. Eu vou sair e volto depois do... Amanhã de manhã eu estou aí. Está bem, está bem. Fica bem, está bem? Bom descanso. Obrigado. Oh, Rodrigo. Obrigado. Sou eu. Tchau. Acho que não consigo. Rodrigo. Estou à escuta. Estou à escuta. Rodrigo. Acho que já fostes. Mas... Show. É, show, show. Já fechastes? Oh, Rodrigo! Rodrigo! Tchau! Ai, Jesus! Meu Deus do céu, gente! O que é que aconteceu? Ui, meu Deus! Não sei o que é que se passou, malta, mas isto... Houve aqui qualquer coisa grave. Não sei o que é que se passou, malta, mas isto... Houve aqui qualquer... Carrego mais no acelerador. O problema é que eu não carreguei no acelerador. Isso é que é grave. Percebem? João, está tudo bem contigo? Se puseres ponto de exclamação comandos, acho que tenho aí o coisa para tu aceder à cena da empresa. Fim, muito obrigado aí
estás desse lado, mano. Muito, muito obrigado pelo apoio. Tá aí, pontos com ETS2. Tô cá. Agora, pá, entra aí. E outro Turbo Caesar 2 não. Bora. Oh, Diniz. Oi. O homem que venha para aqui vai buscar nem que seja um BTTF ou caraças, mas o Bussi já está lá. Sou eu. Eu ia buscar o Bussi, ô Bruno. Sim, mas o Bussi 02 já está lá. Não, não, mano, o nosso Bussi foi com o caralho. What? Yeah. Pronto, então está aqui o Bussi. E esse Bussi vai de onde? Leva esse. Este aqui também estava a sair para lá, só que o Rodrigo teve um problema de cabeça e eu estava a tentar levá-lo agora. Só se o Diniz quiser chifrear o Bussi 02. É privado, é o Rovan. Cadê? Só disparado. O incêndio é no departamento? O incêndio está onde? Vamos para onde? Deve ser confinado. Aqui. Belos... Alto, para trás. Meu Deus. Estávamos... Vamos para onde o incêndio está onde? Já não há. Oh, se acabei de levar com o voo assim mesmo por cima. Malta, alguém tem que ir ter de primeiros socorros que me possa botar aqui um bocado de spray na perna, se faz favor. Tenho, vou-te meter. Mete aí, se faz favor. Temos que proceder às buscas. Pá, quem manda é com o voo e peço. Tenho nada, foda-se. Não, tenho, esquece. Não. Vamos proceder às buscas. Ninguém tem aí os kits no bolso, primeiros socorros que me possa botar aqui um sprayzinho na perna. Eu tenho. Como é que está aqui a situação? Chega aqui. Ok. Temos a parte exterior controlada, a parte interior... Fazes ponto de exclamação RP, Ruben? Nem nada, estamos à espera da sua ordem. É que precisas. Pá, dei ali uma pancada com o joelho no degrau do bolso. Ah, ok, então espera aqui, vou-te dar aqui uma coisa. É. Ok, deixa ver. Ah, se isso resolve. Tá bom. Queres umas ligaduras? Deixa ver. Acho que resolve. A outra equipa da busca. Aqui temos a resolver aqui uma situação, então, o camarada aleijou-se. Ok. Tá? Tá, obrigado. Nada. Vocês estejam aí já... Estou pronto. Prontos, equipa de busca, a segunda, pode avançar. Como é que ele recuou o cruzamento? Bernardo, muito obrigado aí por seguir, como é que está? Iniciamos a busca. Salazar. Forma. Vamos então à busca. Mandante, está limpo. Da nossa parte, do nosso setor, está limpo. Nem... Então, vai agora. Oh, Bernardo, não é assim, mano. Não entras aqui e espetas isso aí na boa. Odino, consegues apagar esta mensagem? Chega. Vamos. Vamos pela direita. Espera aí. A equipa de busca que saiu agora realizou busca por que lado? O lado esquerdo do edifício. Afirmativo. Vamos para a direita. Somos tu à frente? É, sim. Consegues ligar aí a lanterna? É, sim, espera aí. Comando 2 daqui central, escuto. Escadaria aqui. Ok. Vamos subir.
Mais escadas, é isso? Sim. Cadeira aqui. Uma janela. Um base à direita. Mais móveis, uma mesa e cadeiras. Aqui, aqui desce a escadaria. Vamos varrer aqui junto a este lado. Banco. Vamos a fazer busca por vítimas. Tenho aqui. Está a sair aqui fumo. Consegues? Ok. Tapar consigo, aí. Consigo, consigo. Afasta. Afasta. Vê se tem a suma aí dentro dessa lata de 7-Up. Ok, espera aí. Se tiver, botas aí um bocado dentro. Só deixar aqui o extintor aqui no chão. Amanhã, a seguir mais ou menos à hora do almoço, ao VDK. Corte de incêndio de PM aqui, equipa de busca, escuto. Perfeito. Após do incêndio da PM, aqui equipa de busca, escuto. Boa noite, Castinha. Então, homem. Ele está a falar com a PM. Então, ainda não responde. Pois era, eu já te fui chateado, mas eu não sei, acho que está chateado com alguma merda que se passou. Equipa de busca 1, aqui comando 2, transmita. Comando 2, aqui equipa de busca 1, a realizar a busca pelo lado direito. Já subimos ao primeiro andar aqui do edifício, não conseguimos encontrar nada. Neste momento continuamos a busca pelo lado direito. Encontramos aqui uma espécie de uma divisão com a porta trancada. Necessitamos de apoio para arrombar a mesma. O terceiro Rodrigo, aqui comando 2. Solicito-te depois que também, caso não haja vítimas, que me faça uma passagem de dados sobre a estrutura das quadras. Escuto. Afirmativo. Aqui, Rodrigo. Recebido. Assim farei. Bem, vamos continuar. Sinalizamos. Okay. Fazem o risco na porta. Ainda bem, espera aí. Um risco na diagonal, da esquina à outra. Só um. Tanto lume que não se pode andar perfume. Na casa, como é que eu te diz? Tanto lume que não se pode andar perfume. Casa da minha filha teve os perigos da vida. Amanhã tem... Não, amanhã... Amanhã tem uma consulta. Tem que abandonar. Perfeito. Mais outra porta, risco é essa. Jogar o que é? Costinha? Jogar o que é? Tanto lume. Ok. Perfeito. Vamos. Vou. Olha, tens aqui outro. Eu não vejo ninguém lá dentro. Comando 2 aqui, Rodrigo, escuto. Terceiro Rodrigo, que é comando 2, transmita. Te rogo se a eletricidade aqui do edifício já foi cortada, escuto.
terceiro André, que é comando 2, informo que é positivo, escuto. Comando 2 aqui, Rodrigo, terminado. Olha uma coisa. Sim. Quando estiveste lá em cima, verificaste o mesmo que eu, certo? Aquela janela encontrava-se danificada. A de cima de todas. Sim, sim, sim. Sim, sim. E as escadas onde a gente subiu encontrou-se instáveis. Certo. Dami, muito obrigado aí por seguir o canal. Como é que estás? É uma porta de emergência ou não? Parece. Mesmo encontra-se fechada. Sim. Não devia de acontecer. Fez quem? Perfeito. Mais uma porta fechada, não sei onde é que vai dar. Fiquei sem acesso ao OBS, malta, acredita? Com esta cena do 5M ir a dar. Ok. Mais uma porta trancada. Está feito. Outro. Deixa eu ver se está alguém lá dentro. Não consigo ver. Não tem ninguém. Não tem ninguém lá dentro. Ok, Elpaco, mas eu fiquei sem acesso ao OBS, mano. Também não consigo visionar ninguém. Ok, vamos continuar. Eu tenho esse jogo, Samuel, se quiser jogar. Ah, não vejo ninguém. Vamos sair. 8, 16. Segundo. 24. Diga-me, Serrei. 25. Reconhecimento feito pelo lado direito em toda a área do edifício. Marcamos 4 portas com traço vermelho que se encontram trancadas e 3 delas sem visibilidade para o interior. As que têm visibilidade não verificamos nada. Danos estruturais no piso superior, na claraboia e na escadaria de acesso ao piso superior. Certo. Diga-me, junto aqui à fechada aqui deste lado, como é que está em termos de estrutura? Aqui pareceu-me sem problemas. É positivo, então é bastante só fumo, é preciso fazer ventilação. De resto, é só na escadaria e na claraboia da peça facial ouvi. Do lado poente aqui do edifício. É, aí, com quarasas, que até ouvi aqui fora já da peça facial. Tenho a peça facial. Cheia de arranho. Deixa-me tirar isto, está cheio de arranho. Ok, FDK, muito obrigado. Isso quando chegares ao quartel. Posso guardar extintor? É positivo, pode começar o meu material. Ok. Ah, de salientar que uma das portas saída de emergência está trancada pelo lado de dentro. Ok. Depois desliguei a linha de abastecimento do 01, que eu vou ser só ali falar com os agentes. Isso está bem mau. Não consigo desengatar aqui a linha. Está com muita carga. Vejam se vocês conseguem, por favor. Está feito. Obrigado. É um espetáculo. Quer mandar beijinhos para alguém, minha querida? Está fechado. Olha, tu calas-te ao Poitamonte. Ora lirolê, ora lirolê. Poitamonte, Poitamonte. Gostas de ver gaitas de pé. Não, Costinha, não vou ficar muito mais Olha, tempo. No quartel, quero mais que um bocadinho. Bifana, estás a ouvir ou não? Porquê, Costinha? Quem é que vai pagar uma bifana? Também não sei, eu acho que é o Salazar que quer uma bifana, agora quem vai pagar não sei. Bifana de porca.
Quem é que paga? Quem é que paga isso? Não me interessa, mas alguém vai pagar. Tá bem, olha, pago. A logística que entregaram no Florestal. A logística que entregaram no Florestal? Sim, não ouviste na rádio alguém a dizer que ia levar lá em cima de logística? Pois, foi o subchefe Diniz. Só se a comer ao meio do caminho, porque eu não vi nada. Eu também não vi nada. Eu vi na rádio dizer que iam fazer chegar lá em cima logística. Mas depois também não sei. Olha, se por acaso isso é uma boa ideia. Alguém, quando estás num TO, se alguém entrar e comprar, não precisar Emergency Call 112. Qual é esse jogo? É aquele das chamadas ou Samuel? Garrafas de água. Ok, do quê? VTTP e ir embora. Vou limpar as portas. Isto aqui todos limpamos. Podem cortar a estrada, por favor. Segundo, vamos lá, mas é desmobilizado. Espasmos, espasmos. Desculpa aí, espasmos. Olari, lolém, olari, lolém. Já sabes aqui está aí o Gomes. A Arica está-me a fazer dores no ombro. Passa aí no meu Discord, Samuel. E falámos antes de comprar o jogo. Já preciso é que cortem as estradas. O quê? Aquilo que acho que é. Mas o vosso coche já disse para abrir, portanto cala-se, está bem? Obrigado. Bem, continuando. Está calado ao Gomes. Como é que ele consegue mover aquelas? Chega perfeitamente. Cote de serras. Porque estás a falar alto. Bem, vá, continuação. É um que simula João Beisalmães. Ah, já sei qual é, já sei qual é. Vou indo, vou lá ver, rapaz, um abraço. Obrigado, homem. Muito, muito obrigado por passares aí. Vamos então. Cortavas era a estrada. Não, vamos, dá chega, cara. Oh, Salazar, estás a brincar. Corta a estrada. Eu fui no Vussi e vou no Vussi. Vamos, porra, também já chega. Como é que está o condutor deste carro? Sei lá, podemos segundo. Para mim já deu de frescos. É, afirmativo. Não, está no outro carro. Está no outro carro. E me deu chato. Então calem-se, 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 calem-se. Ninguém diz nada. Ninguém diz rigorosamente nada. Ninguém... Tomba, Sr. Sr. Rodrigo, muitas saudades. Olha, o nosso bolsinho não arrancou. Eles estão à procura das chaves lá debaixo do tapete. Ah, ok. Saudades daqui a segundo? Ah, de mim, aqui, então. Chatear-lhe a cabeça. Tenho saudades de alguém que ponha aí as rédeas. Tenho, isso tenho. Não vou mentir e que faça as coisas a andar. Não, não se passa nada, mas sinto... O quartel um bocado estagnado em termos de formação, orientação, coisas do género. É isso que eu sinto falta. Aqui Vussi 02. Estagiários. Olha, então chama para nós. Vussi 02, aqui Vussi 01, transmita. Vussi 01, aqui Vussi 02, informo. O elemento que retirou este veículo não deixou as chaves do mesmo com estes elementos. Ainda nos encontramos a efetuar o corte de estrada em frente à esquadra da Polícia Municipal. Vai lá ter com eles. Vocês eram desde que vocês eram a receber, mas informe que esta hora já nos a deslocar para junto desse país. Salazar, muito obrigado aí por seguir o canal. Como é que estás? Seminário de cortar estradas com Papa Mike, escuto. Com caras. Tá, mas vá, continua a dizer o que é que estás a dizer. Já falo, já falo. Boa noite, Salazar, como é que estás? Para a próxima, deixar a chave, só a favor. Não sei quem é que pegou no caminhão, não fui eu. Eu estou neste. O que é que andas a fazer, Salazar? Força, Samuel, vai lá. Bom trabalho amanhã, então. E não é com o meu OBS, foi com o Galheiro. E não é mesmo? Mistério. E agora? Andas a ver algumas lives. Ok. Obrigado por passares aí, mano. Jogas roleplay, Salazar?
Pois não. Agora ninguém tem chaves, é uma vergonha. Tens vontade, andado sem vontade de jogar roleplay. Yeah. Começa a ser muito mais do mesmo, não é, Salazar? Não sei se já jogas há muito tempo ou não, pois, há mais de 3 anos. É como eu, já jogo para aí assim. Só que eu gosto de jogar aqui porque é, tipo, é a minha área, estás a ver? É bombeiros, cena da proteção civil e o caralho. Está resolvida a situação deles? Eles estão... Estão a tentar encontrar a chave, acho. Ok. Sim. Sim, eu também já passei por Redem já. Mais ou menos na hora da almoça, Samuel. Por volta mais ou menos do... meio-dia, mais ou menos. Pode ser mais cedo. Mas entras aí no meu Discord e tens acesso depois, quando eu for a... antes de um tempo de fazer live. Olhei, olhei para a PM. Olhei, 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 olha. Pum! Então, Tuna, como é que estás? Como é que estás, grande Tuna? O server é o PTRPO, Salazar. Faz ponto de exclamação RP, tens acesso ao Discord deles. E ponto de exclamação DCD de dado C de casa ao meu Discord, pessoal. Eu jogo outros jogos, simuladores também, survival. É que eu já venho. Boas, estou... Dark Winter. É amanhã. Como é que estás? E ponto de exclamação DCD de dado C de casa ao meu Discord, pessoal. Podemos jogar outros jogos, simuladores, já como eu disse, simuladores de condução, survivals, gosto de jogos de gestão, estou mortinho que, por exemplo, saia o City Skylines 2. Como é que estás tu, não? Speak with me. Joga 7. Oh, Rodrigo, nice. Vai-me ao quartel, por favor. Bom. Ui, vou fazer táxi agora. Opa, parece aí. Olha, e a moto, como é que está? Opa, sinceramente, para ir para longas distâncias a moto não vale a pena. Porquê? Anda pouco? Ou é perigoso? A moto dá a mesma velocidade que a ABC? Ah, pois. A moto dá 160, a ABC dá 160. A diferença de... tipo de... Estás em casa, mas estou fixe? Não era suposto? Estás em casa, tu? É... quê? 5 segundos. Pois. A moto, tipo, vai a vantagem vai ser para usar aqui em termos de citadino, porque... Ok. É assim, nós... norte não vale a pena. Nós hoje afinamos... Olha, e depois está a ficar sem gota, só para te usar. Eu deixo aqui e vou abastecer. Sim, sim, é isso. Força. Obrigado. Já continuamos a conversa. Como é que eu viro bombeiro no GTA? Samuel, é assim, se for aqui no servidor, tens de candidatar para jogar no servidor, no PTRP, e depois tens que esperar que abram as candidaturas para bombeiro. Pá, sei que há servidores no 5M que têm cenas só de bombeiros e assim, e há servidores aí também que candidatam bombeiros sem recruta, estão, ou sem candidatura, estão sempre abertos. É uma questão de tu... de tu procurares. Agora, se quiseres jogar aqui no PTRP, é esses passos que tens de seguir. É entrar no servidor da PTRP, fazeres a candidatura e depois candidatares-te aos bombeiros quando abrirem a recruta. Está abastecido. Fiz a cantura para o bombeiro e foi recusada. Aonde? Aqui? Ó, Godserra. Ui, ah. Estes NPCs, Deus me livre, Nosso Senhor. Tenho um assusto com eles. Agora, Serra, depende do que tu escreveste, mano. Eu não ouvi, percebes? Espero que abra novamente. Eu ajudo a malta. Agora, tens que ter um bocado também de senso e
E lá está, eu não sei o que é que escreveste na tua candidatura. Para ser recusada, percebes? São 160 euros. Ordenado médico. Pois é, ora viva. Ordenado 950, mas também é bom. 950, exatamente, é só mesmo que é seu delegado. O ordenado médico era muito baixo. Olari lolé, olari lolé. Olha. Que caraca. Porquê que eu jogo na PC? Para jogar RP preciso PS Plus, como vou comprar PS Plus, jogo contigo. Aqui tu não consegues jogar roleplay na PlayStation 5, onde nós estamos, ou Samuel. Vimos para a tropa, tirávamos as cartas de bomba na tropa, quebrávamos o contrato, passávamos as cartas para o civil. Pumba! Já está. Percebes? Maltinha. Por hoje está feito. Vou fazer aí o raid. Não sei quem é que está no PTRP. Deixem-me só ver. Esperem aí. Deixem-me ver se está alguém aqui em live. Por favor. Olha, portanto... Portanto... Em live. Quem é que estará para aí? Temos o Dark. O Dark está em live. Joga aqui no PTRP. Joga noutra vertente do roleplay. Esta manhã é fixe para vocês assistir e ter uma noção de... do que, o que é que se faz do outro lado aqui no servidor, ok? Deixem-lhe um oi. Obrigado mais uma vez a todo o apoio de toda a malta que teve desse lado. Toda a malta que, como participa aqui as lives, o Elpac que arrebenta isto tudo. Até amanhã, Elpac. Muito obrigado, mano. Quem quiser passar aí no meu Discord para jogar os outros joguitos, eu vou estar aí em off. Portanto, passem por lá. Ponto de exclamação DC. Tenho acesso ao meu Discord. Eu vou continuar ligado lá. Podemos jogar outros jogos qualquer, outros jogos quaisquer. E amanhã, em princípio, por volta das 11h30, meio-dia, iniciamos aí outra live mais um bocadinho. Ok, malta? Muito obrigado a todos que estão desse lado. Ai, a polícia. É fixe. Oh, oh, peraí. Ah, volta. Oh, yeah. Ai, obrigadão pelo raid, comando. Como é que estamos? Boa da bonita, as fotos para o preto. Põe preto fosco a casinha. As duas que a gente quer? É, pretas e preto fosco em duro. Ok. Ih, só o polícia aqui. Seja toda bem-vinda à live. Está chegando a carro. Comanda, como é que foi esta live? Peço para triplicar os preços, Alberto. Triplicar. Ok. Peço cá para triplicar, ok. Quanto amigo, não é verdade? Ok. Não consigo abrir o OBS, mano. Muito bom, Afonso Lagarto, tens de virar assim, estás de vista. Aqui na... Samuel, entra aí no meu Discord, mano. Pois eu não consigo aceder ao OBS, como é que é possível? Olha, vou ter que fechar isto tudo. Não. Ok, porque é que eu não consigo puxar, mano? Ok.